Aliás, final, o Verdão chegou, depois de vencer a seleção de Estância aqui no ginásio Rosendo Ribeiro Filho, ou Ribeirão. Agora estamos na fase de semifinal do Campeonato Sergipano de Futsal, e nessa noite tem Lagarto Futsal e a seleção de Simão Dias, duas cidades próximas, vizinhas uma da outra, e que hoje se encontra nas quatro linhas da quadra do ginásio Rosendo Ribeiro Filho, ou Ribeirão. Hoje é quinta-feira, 28 de julho de 2022. Boa noite, galera. Vai comentando, compartilhando aí com a gente. Daqui a pouco nós vamos dar aquela moral pra você que tá lá comentando no nosso chat. Ao vivo, pra você que tá acompanhando Nuvem Esportes, muito obrigado. Ótima noite pra você. Você já tem aí imagens do ginásio de esportes Rosendo Ribeiro Filho. Nesse momento, a entrada da seleção de Simão Dias aqui no ginásio Rosendo Ribeiro Filho, e a torcida do Verdão aí fazendo também a sua pressão, mas a seleção de Simão Dias comparece não só em quadra, mas também aqui, né, aonde a galera faz a festa, nas arquibancadas aqui do ginásio de esportes Rosendo Ribeiro Filho, ou Ribeirão. Tá aí o Lagarto em quadra, como também a seleção de Simão Dias, técnico Jorge Luiz da equipe do Lagarto, Rogério, técnico da equipe de Simão Dias, Rogério que já foi grande goleiro do futsal e também já treinou a equipe aqui da cidade de Lagarto. Eu também vou comentar este jogo de hoje, vamos transmitir ao lado de Irã Chaves, ele que foi craque na bola, ainda continua nos quarentões, ele que já jogou profissional, foi do time do Lagarto, campeão de 98, conhecido como Pinho, mas no rádio é o nosso Irã Chaves, que é um craque no microfone também. Boa noite, Irã. Boa noite, boa noite, Leandro Brito, boa noite a todos que estão acompanhando aí a Nuvem de Esporte. Estamos aqui essa noite maravilhosa aqui no ginásio de esporte Rosendo Ribeiro Filho, Ribeirão, público chegando, né? Duas expectativas de duas equipes muito boas e bem representadas no campeonato sergipano. E eu acredito sim, Leandro Brito, que vai ser um jogaço aí. Simão Dias, que vem vítima da competição, não perdeu ainda na competição, e Lagarto, né, fez também uma belíssima campanha até o momento. Eu acredito que os dois técnicos, tanto o Rogério, experiente, que já passou aqui também pela equipe do Lagarto, né, e com certeza vai ser um jogaço, Leandro Brito. Irã Chaves, primeiro jogo aí da semifinal, duas equipes muito grandes se enfrentando hoje, campanha da seleção de Simão Dias 100% de aproveitamento, o Lagarto não fica longe disso, apesar de amargar uma única derrota durante a competição, mas hoje, depois da gente ver Lagarto e a seleção de Itaporanga, a expectativa para este jogo de hoje? A expectativa é boa, né, para a equipe Lagarto, está mandando o seu jogo no seu ginásio, a torcida vai empurrar. Com certeza vai ser mais um atleta para empurrar a torcida lagartense, né, que é empolgante, mas é uma equipe experiente, que Lagarto vai jogar totalmente diferente da equipe de Itaporanga. Né? Eu acredito que o Rogério conhece todas as dificuldades da equipe Lagarto, como também a equipe Lagarto conhece as dificuldades da equipe de Simão Dias. Né? E com a experiência do Jorge, técnico do Lagarto, experiência do Rogério, do outro lado da equipe de Simão Dias, com certeza quem vai ganhar com isso é o público que vai acompanhar a Nuvem de Esportes, como também a todos que estão aqui ao vivo no ginásio Rosendo Ribeiro Filho, Ribeirão. 8 da noite, mais 10 minutos, estamos ao vivo, Nuvem Esportes vai trazer tudo dentro das quatro linhas da quadra do ginásio Esportes Rosendo Ribeiro Filho ou Ribeirão. A arbitragem deste jogo tem como árbitro central o Josimar dos Santos, o Milton Santana é o árbitro auxiliar, Silvio Soares é o anotador e o cronometrista é o Claudisson Oliveira. Esses são os árbitros que comandam o espetáculo da bola do futebol pesado nesta noite de quinta-feira, galera, muito boa. Obrigado a você que vai acompanhando a Nuvem Esportes. Vamos chegando, vamos juntos para mais uma grande transmissão nessa noite de quinta-feira aqui no Ginásio Esportes Rosendo Ribeiro Filho. Um minuto de silêncio será dado antes do início da partida, justamente em homenagem póstula a passagem, né, a morte do torcedor do Lagarto Futebol Clube, do Lagarto Futsal, o Rinaldo. Rinaldo é um torcedor
conhecido do nosso futebol e também do futsal. Ele que acompanhou durante toda a sua vida, inclusive jogou, fez o futebol legal dentro das quatro linhas. O Rinaldo gosta muito do futebol, conhecido na cidade de Lagar. Uma grande perca, evidentemente, para os familiares e para os amigos. E esse minuto de silêncio está sendo dado em homenagem póstuma ao falecimento do Rinaldo, que está sendo velado no velatório da Planflan aqui em Lagarto. O sepultamento acontece amanhã às 8 da noite. Tá aí, portanto, a homenagem feita, o minuto de silêncio aqui do Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho. Enquadra a equipe do Lagarto, que fez uma campanha excepcional, chegando aqui na fase de semifinais. Do outro, a seleção de Simão Dias, com 100% de aproveitamento. São duas cidades da região Centro-Sul se enfrentando numa fase importante da competição do Campeonato Sergipano de Futsal. Obrigado a você, galera, que está sintonizando com a Nuvem Esportes. Você tem imagens nesse momento do Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho, a equipe do Lagarto, que vem com Vitor, Edclay, David, Tentena, Guimel, Luquinhas, Thiago, Cezinha, Assis, Douglinhas, Levi, Patrick, Rafinha, Foca. O técnico é Jorge Luiz pela equipe do Lagarto. Já Simão Dias tem Bruno, Carlos Recife, Adson, Deivinho, Maiquinho, Rodrigo, Bruninho, Gustavo, Matheus, Eduardo, Edivan, Diego, Gabriel e Eric. E o técnico é ele, o Rogério. Rogério, que já treinou também a equipe do Lagarto e que foi um grande goleiro no futsal profissional. Tem aí o Jorge Luiz pela equipe do Lagarto e o Rogério pela equipe de Simão Dias. Tudo pronto, galera, para começar o espetáculo do futebol da bola pesada. A torcida está chegando para incentivar a equipe do Lagarto. A cidade de Simão Dias também vem para apoiar a seleção de Simão Dias, que neste momento vai estar em quadra aqui no Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho. Obrigado a você, galera, que acompanha a Nuvem Esportes no YouTube. Estamos ao vivo, as imagens lá com o nosso Matheus Ramalho. Você confere aqui com a Nuvem Esportes os últimos finalmente para o início da partida. Uma partida que promete bastante, hein, Irã Chaves? Com certeza, Leandro Brito. Uma partida que o público que está chegando aqui hoje vai se orgulhar de um bom jogo. Com certeza também lá na cidade de Simão Dias, na próxima quinta-feira. Mas hoje é importante o Lagarto sair vencedor. O Lagarto tem compromisso de vencer e também fazer um bom jogo. E quem sabe fazer um placar elástico para que lá no jogo de volta o Lagarto tenha mais um conforto. Porque também vai pegar uma torcida empolgante lá na cidade de Simão Dias. Mas o importante é hoje aqui. E agora sim, autoriza o árbitro. A bola está rolando aqui no Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho. É campeonato sergipano de futsal. É as primeiras movimentações, galera. Está na bola a seleção de Simão Dias, ali pressionado. Chegava ali, tentava desenvolver o Gabriel, pressionado pelo Assis da equipe Lagarto. Foi para a lateral. As movimentações do início de partida. É Lagarto e Simão Dias pela fase de semifinal. E você confere tudo aqui com a Nuvem Esportes. A bola foi jogada para o lateral, depois lá do goleirão Bruno chegar pressionando para o lateral. Eric defende o gol da equipe de Simão Dias. Eric chegou lá na bola, afastando para a linha do lateral quando chegava a equipe do Lagarto. Vai recuperar para a equipe do Verdão, Assis. Vai fazer a cobrança do lateral, Assis, experiente Assis, colocou na quadra. Vai fazer o lançamento, legal, chegou ali Levi. Nele ainda tocava errado, o Lucas já atrasou. Vai a bola para a linha de fundo, ajeita a gorduchinha. Eric, goleirão da equipe de Simão Dias, já fez ali o lançamento, a bola vai saindo com a equipe de Simão Dias. Na ala defensiva, vai dando dois, três passos para frente, pressionando o Carlos Recife. Carlos Recife não conseguiu desenvolver, deu voltando ali para Eduardo. Eduardo na bola dominada, trocou para o lado esquerdo com o Maiquinho. Maiquinho estava dominado, perdeu para Cezinha. Equipe Lagarto está pressionando aqui com ele. 77 está na bola, o Rafinha tocou para Assis. Assis, Rafinha mais uma vez. É o trocadilho da equipe do Lagarto. Assis vai voltando para lá, mas traz para ele o goleirão Vitor. Lançou dentro da área de ataque, defendeu no peito. Maiquinho afastando para linha de lateral. É as primeiras movimentações aqui no Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho. É campeonato sergipano de futsal, galera. Vamos juntos, é início de partida. A pressão é muito grande, é grande jogão. A equipe do Lagarto como equipe de Simão Dias, duas grandes equipes que fez excelentes campanhas nesta temporada. É bonito de se ver o futebol da bola pesada. Lá chegava a equipe do Lagarto pegando errado
O Assis acabou deixando para a equipe do Simão Dias. Na bola o Carlos Recife, já chegou junto, lançando ali para o garoto Marquinho, 9 da equipe de Simão Dias. Lado esquerdo recebeu Eduardo, chegou mais na frente, ali voltou para ele Eduardo mais uma vez, dois passos para frente, tentando conhecer ali o quadro de jogo. Na bola pressionando Eduardo, mais uma vez, seleção do Simão Dias não consegue desenvolver, parece, ala de ataque, olha lá, contra-golpe do Marquinho, conseguiu, cruza em querido da quadra, não ainda desenvolveu para frente, retrancou com Eduardo, chutou errado, vai chegando próximo ali a equipe Lagarto na pressão, tentando marcar. A equipe do Simão Dias está na bola, Carlos Rodrigo, agora sim, mais na frente com ele, chutando com Eduardo, bate no travessão, pressionava Eduardo da equipe de Simão Dias. É a primeira bola perigosa lançada pela equipe de Simão Dias, lá no gol do goleiro Vitor. Atenção, Vitor, se liga aí que é jogão, galera. 100% de aproveitamento a seleção de Simão Dias. A equipe do Lagarto também fazendo uma bonita campanha. É bonito de se ver duas grandes equipes jogando a fase de semifinais do Campeonato Estadual de Futsal. Lá na cobrança do lateral está ele, Eduardo, camisa 30 da equipe de Simão Dias. Agora sim, tocou lá para trás da equipe de Simão Dias, se retrancando com Carlos Recife. Carlos Recife tocou para ele, Maiquinho, conseguiu resolver legal. Dois, três passos, pressionava ali ele, o 12, Cezinha, afasta o perigo. Olha a Cezinha na bola, perdeu para a equipe de Simão Dias. Bonito de se ver as primeiras movimentações. É um minuto no cronômetro direto. É primeiro tempo aqui no Ginásio Esportes Rosendo Ribeiro Filho, fase de semifinal. Obrigado, galera, que sintoniza com a gente, que vai acompanhando a Nuvem Esportes. A equipe do Lagarto na ala defensiva, ele, 77 da equipe Lagarto, Rafinha, com a bola dominada. Lado esquerdo, Assis Rafinha, mais uma vez, tocou tentar na frente para Cezinha. Cezinha pegou errado, recupera a equipe de Simão Dias. Com a bola está Eduardo. Eduardo com a bola dominada, tocando mais na frente. Chega na linha que divide a quadra ali com ele, Carlos Recife. Carlos Recife tocou lá para ele, 9, Marquinho. Marquinho tentava sair ali no desenvolvimento da bola, pegando errado o garotão que era o Gabriel. Deixa mais atrás para a cobrança do lateral com o Maiquinho. Maiquinho 9 da equipe de Simão Dias. Vai fazendo toque legal. Ali chegou o Carlos Recife. Tocou para o lado esquerdo com ele, Eduardo. Eduardo com a bola dominada. Lado direito com ele, Carlos Recife. Tocou mais na frente com aqui o garotão Maiquinho. Tentava desenvolver no campo de ataque. Pressionado. Recupera legal a equipe do Lagarto com ele. Tenta deixar com Rafinha. Foi derrubado! Pressionava o Carlos Recife em cima do Rafinha, que estava com a bola dominada, chegando na ala de ataque. O garotão foi derrubado, o Rafinha, jogo paralisado. Chega lá o Josimar dos Santos, árbitro central da partida, para conversar com ele. O garotão Carlos Recife, 5 da equipe da seleção de Simão Dias. É primeiro tempo, galera. São 2 minutos no cronômetro direto. Você confere tudo com a gente. Ginásio de Esportes, Rosendo Ribeiro Filho, ou Ribeirão, aqui em Lagarto, região Centro-Sul. São duas cidades próximas, Lagarto e Simão Dias, menos aí de 40 quilômetros, né, Irã? Com certeza, é menos de 40 quilômetros, 20 e poucos quilômetros, né, próximo aqui à cidade do Lagarto. E a equipe Lagarto começou pressionando, Simão Dias também já teve um chute a gol, e agora no contra-ataque o Lagarto que ia sair jogando, mas o árbitro marcou falta, Lagarto na bola. É isso aí, a equipe do Lagarto vai para a bola, tá ali mais próximo da gorduchinha, ele, o 13 Assis, da equipe do Lagarto, deixa mais atrás, vai a representação da equipe do Lagarto que chutou ali, tentava pressionar o garotão que era ele da equipe do Lagarto Guimel, perdeu, bateu na barreira humana, a bola foi passando para a linha do lateral, o lateral para a equipe do Lagarto vai fazendo ali, ele, o experiente Assis, 13 da equipe, 13, camisa 13 da equipe do Lagarto, coloca a gorduchinha na ala da equipe do Lagarto, tocou mais à frente, o garotão Guimel com a bola dominada, tentava desenvolver ali Cezinha, foi pressionado quando chegava na marcação do Marquinho. Marquinho pressionou legal. Ganha ali a cobrança da falta ao pé do lateral, equipe do Lagarto. Assis com a bola dominada. Voltou mais atrás com ele. 77 Rafinha. A bola foi pra ninguém. Dormiu de toca o garotão. Assis deixando a bola passar. Livre, leve e solta pra linha do lateral. Meu caro Irã Chaves, com esses 4 minutos de bola rolando no cronômetro direto, o que você pode passar pra galera que está acompanhando a gente através da Nuvem Esportes? É, o que a gente dá pra observar aqui é que os técnicos ainda estão vendo ali a tática de cada um de contra-ataque, mas a gente vê a marcação muito forte de ambas as equipes, tanto de Lagarto como da equipe Simão Dias, então uma marcação bastante muito forte, mas é sempre as equipes procurando errar muito pouca, porque o contra-ataque são muito rápidos, tanto de Lagarto como de Simão Dias.
Esse é Irã Chaves que comenta com a gente esse grande jogo de hoje, Lagarto e a seleção de Simão Dias. Vamos juntos, galera na ligada na Nuvem Esportes, as imagens da Nuvem Esportes abraçando a todos vocês que vai comentando e compartilhando com a gente. Lá na cobrança do lateral vai a equipe do Lagarto tentando pressionar na ala defensiva, tocando aqui mais atrás para ele, Assis. Assis vai saindo com a bola. Agora vem para a linha o Vitor, goleirão Vitor da equipe Lagarto, fazendo ali um estilo goleiro linha. Ele foi lá, tocou para o Assis. Assis agora vai se aproximando da linha que ele vira a quadra. Deu voltando para o Guimel. Guimel se retrancou legal, chegou na ala de ataque com Cezinha, que tenta passar ali pela marcação do garotão que era Eduardo. Levi chegou na bola, pressionou, Cezinha voltou com ela. A equipe Lagarto vai se aproximando da ala de perigo. Chuta, Assis, defende legal. A seleção de Simão Dias com o Gabriel. Gabriel 36 ali chegou pressionando no chutaço dado pelo Assis. Gabriel foi lá e conseguiu fazer a barreira humana, colocando a bola para fora. É isso mesmo, galera. Vai chegando legal ali ele, o Assis, experiente Assis, vai chegando com a posse de bola para fazer a cobrança do lateral perto do escanteio. Coloca a bola no chão da quadra, faz lá o arremesso muito alto, não tinha como chegar ali na bola o nosso Levi. Levi não teve como chegar na bola, ganha a melhor equipe desse Bom Dias. Vai chegando na ala defensiva, trocando de passos, vai se aproximando ali Carlos Recife. Carlos Recife voltou mais atrás com ele, Gabriel. Tocou, recuperou a equipe do Lagarto com Assis, que vai chegando, chuta! Bate mais uma vez ali no Carlos Recife, desfazendo a jogada da equipe Lagarto, quando pressionava ele, 13 Assis da equipe do Verdão. O Levi fez uma boa partida frente à seleção de Itaporanga. A expectativa para esse jogo é que mantenha a mesma produtividade, né? É, com certeza, Leandro, né? Um jogador bastante experiente que mostrou a sua qualidade que tem e diante da equipe Itaporanga, né? E com certeza aqui também não vai ser diferente. É hoje aqui no ginásio do Esporte Ribeirão, um jogador que o Lagarto precisa muito dele aqui. Tá aí Irã Chaves comentando com a gente. É primeiro tempo, galera. Vai fazendo o arremesso lá, Eric, goleirão da equipe de Simão Dias. Fez o arremesso, recebeu lá de cabeça Matheus. Matheus que já jogou, defendeu também as cores do Verdão. Hoje está defendendo as cores da seleção de Simão Dias. A bola vai jogando lá com ele, o garotão que vai se aproximando da linha de ataque com o Carlos Recife. Olha lá, contra-golpe da equipe. Quase ele jogava contra o patrimônio. Quando tentava desfazer o perigo, ele, o 77 Rafinha, na pressão legal do Matheus, que estava centrado perto do primeiro pau. O Rafinha, 77 daqui do Lagarto, tentava fazer ali uma jogada defensiva, mas quase poderia jogar contra seu patrimônio. Vale tudo porque a pressão é grande. A seleção de Simão Dias pressiona legal, faz aqui a sua parte. É uma equipe que tem 100% de aproveitamento. A equipe do Lagarto fez bonito também. É semifinal, é futebol da bola pesada. Na cobrança do escanteio vai a equipe de Simão Dias, chuta pra fora, Eduardo sem nenhum perigo, recupera Vitor, goleirão da equipe do Lagarto. Já faz o lançamento legal para Assis. Assis com a bola dominada, recebeu mais na frente do campo de ataque. Estava marcado, driblou um, pegou ali ele, o Devi, que chegou errado na bola. Recuperou o Eric. Eric legal, foi tocando ali para frente com ele, Carlos Recife. Foi derrubado o Carlos Recife, a arbitragem manda seguir. Recupera Vitor, goleando a equipe do Lagarto. A equipe do Lagarto na bola. Chegando ali com o Luquinhas, o polêmico Luquinhas, mas ele é muito bom de bola. Vamos juntos, Lagarto, vamos juntos, galera de Simão Dias, Nuvem Esportes com você. Luquinhas na bola pela equipe Lagarto, tocou para Cezinha. Cezinha se retrancando na ala defensiva, tentava recarcar, pegou legal Luquinhas, tentava sair no circo central, foi derrubado. A arbitragem manda seguir, chegou Matheus, tentava ali chegar Matheus, Cezinha consegue afastar a bola para a linha do lateral. É lateral, galera, e fica para a equipe de Simão Dias, na bola está Eduardo. Enquanto isso, aqui no circo central está o Luquinhas. O Luquinhas tenta se levantar, tenta. Rapaz, ali foi falta. Mas o Josimar dos Santos disse que não. Se levanta porque não foi falta. Pressiona legal a equipe desse Bom Dias, como também aqui o Lagarto tentando se defender. São 9 minutos de cronômetro direto. Neste primeiro tempo, é campeonato sergipano de futsal. A Nuvem Esportes, comente e compartilhe. Daqui a pouco a gente vai registrar sua participação também lá no chat da nossa transmissão. Na bola está Eduardo na cobrança do lateral. Vai chegando ali na proximidade do garotão camisa 18, o Gustavo. Seleção de Simão Dias. Tentava desenvolver na pressão da marcação ali do Cezinha. A bola passa para a linha de lateral. Ó. Gustavo de Simão Dias na bola. Fez um lançamento legal. Recebendo ali ele. O 31 é Edvan. Edvan tocou para Matheus. Matheus da seleção de Simão Dias. Vai chegando, marcado. Trocou mais atrás para ele, que era o garotão da camisa 31, Edvan. Edvan vai chegando. Tocou lá, recebendo o Eduardo. Eduardo vai chegando. 2, 3 passos para frente. Penetrou legal. Vai chegando na área de ataque. Afasta ele, Rafinha 77, da linha de lateral. Na pressão que fazia Matheus, o Rafinha foi lá e defendeu o perigo.
botando para a linha de lateral. A arbitragem chega, né, pede ali para chegar a turma para fazer o atendimento ao jogador da equipe do Lagarto, o Rafinha 77 do Verdão. E aqui vai conseguir, agora sim, com esses 10 minutos no cronômetro direto, a gente vai vendo quem é que tem garrafa para vender de fato neste jogo de hoje, hein, Irã? É verdade, acho que se movia. Vamos lá. A equipe do Simão Dias, ela se acordou agora, né? Teve uma oportunidade há poucos instantes, perdeu o gol ali dentro da área, ali debaixo da trave, e agora a gente viu uma jogada rápida da equipe do Simão Dias ali pelo o lado esquerdo aqui da onde a gente está, e quase acontece o gol ali, mas o goleiro do Lagarto esperto, né, conseguiu ali com o atleta, o camisa 17, o Lagarto, conseguiu tirar a bola ali, mas é o Levi, né? O Levi acabou ali se machucando ali e está sendo atendido nesse momento. Daí o Levi vai se levantando ali, o Rafinha. Rafinha vai se levantando depois ali de ser atendido pelo preparador físico nosso Francisco, que foi lá também, tá, aquele atendimento para o Rafinha. Vai se levantando ali com a mão ali na região do peito, né, Ira? É verdade, é verdade. O Rafinha ali já está... Já resolveu ali a questão daquele do machucado ali, já voltou e Simão Dias na bola. Recomeçando a partida, lá na cobrança do lateral, vai chegando o Gustavo da seleção de Simão Dias, chegando legal na ala de ataque, a seleção de Simão Dias pelo lado direito. O garotão que era o Gustavo estava marcado pela ali, o Luquinha da equipe do Lagarto. Afasta legal para a linha de fundo, vai ser cobrado o lateral pela equipe de Simão Dias, lateral perto do escanteio, foi cobrado, recebendo ali na bola Edivan tocou aqui para Bruninho camisa 15 da seleção de Simão Dias, círculo central, vai desenvolvendo a seleção de Simão Dias, se retrancando na ala defensiva, a bola chega no Eric, que é o goleirão. Eric lança a gorduchinha, vai chegando aqui pelo outro lado, a gorduchinha vai para a mão do Vitor, goleirão da equipe do Lagarto, que já faz ali o lançamento legal para Thiago da equipe do Lagarto, da bola dando dois, três passos para frente com ele, com Cezinha. Lagarto na ala defensiva, tocou mais na frente, na ala de ataque com Cezinha, atrasa, a bola foi mais rápida, atrasou, Cezinha não teve gás para chegar até a bola, até a gorduchinha, ganha a equipe de Simão Dias, que vai fazer ali a cobrança do lateral, ele, o garotão que é Gustavo, fez a cobrança do lateral, vai chegando para Eric, que é goleirão, fez o lançamento, bola muito alta, sem o perigo, mais uma vez para Vitor, goleirão da equipe do Lagarto, que vai fazer o arremesso, vai fazer o tiro de reposição, agora sim, lançou, bola rasteira, chegando com o Cezinha tocou o Thiago mais na frente, Levi estava marcado, recuperou a equipe de Simão Dias, para ninguém, ganha Vitor, goleirão da equipe Lagarto, que vai chegando, dá o toque ali mais na frente para Levi acaba não dando aquele pulo legal, agradece o Eric, que é goleirão da equipe de Simão Dias, que vai chegando na bola, olha a equipe de Simão Dias, que vai chegando ali com ele, o 31 Edivan tocou para atrás para ele com o 18 Gustavo, lado direito, Gustavo estava marcado, driblou legal, Bruninho chegando na bola, ala de ataque, está marcado ainda por ele, era a equipe do Lagarto, Luquinhas chegando a equipe de Simão Dias, lá com ele o garotão que é Edivan tocando mais na frente, chuta, a bola passa por cima, sem nenhum perigo, a bola para a linha de fundo, quando o arremesso era de Edivan, 31 da equipe de Simão Dias, é primeiro tempo galera, e você vai conferindo tudo com a gente na Nuvem Esportes, são 8 da noite, mais 28 minutos. Aqui você acompanha o futebol da bola pesada com as imagens da Nuvem Esportes. O escanteio cobrado num rebote legal dele. 31, Edivan, mais uma vez por cima do travessão. Ó. A bola vai saindo mais uma vez ali para o escanteio com a equipe de Simão Dias. Na cobrança vai com ele, camisa 15, Bruninho. Bruninho tocou para Edivan. Chuta, Edivan, defende o goleirão Vitor da equipe do Lagarto. Pressiona a equipe de Simão Dias. É mais um escanteio. É mais um escanteio para a equipe de Simão Dias pelo lado esquerdo. Na bola está ele, o Bruninho. Bruninho tocou. Edivan mais uma vez. Chutou desta vez para o outro lado. Errado porque desfez a jogada, Thiago. A bola para a linha de fundo. Vai chegando para recuperar a bola o Thiago, camisa 11 da equipe do Lagarto. Olha Thiago na bola. Já está autorizado aqui para sair com a posse de bola. Luquinhas pega errado, Luquinhas. Deixa a bola passar para a linha de lateral. Olha o Bruninho na cobrança do lateral pelo lado esquerdo. Bruninho vai fazer ali um toque legal ali para ele que está sinalizando, que é o garotão da camisa 31, Edivan. Edivan está na bola. Jogou para o lado esquerdo. Ainda com o Gustavo. Dois, três passos na garotinha. Vai chegando, conhecendo a gorduchinha. Ele ainda, Bruninho, recuperou a equipe do Lagarto, se retrancando com Cezinha. Cezinha tocou mais na frente com ele, o garotão que era o David. A bola lançada, muito alta, cai nas luvas do Eric, goleirão da equipe de Simão Dias. Já faz o toque legal para Edivan. O jogo tem pressa, a turma tá pressionando. Luquinhas pega errado na bola, ainda não deixou sair. Thiago nela, a equipe do Lagarto vai representando na área defensiva. Chuta a bola para fora, quando chegava ali Edivan. A equipe do Lagarto tava com a bola dominada na área defensiva. Edivan foi lá,
afastando a bola para o de fundo. Nada demais, porque quem vai fazer o tiro de reposição é a equipe do Lagarto. Tá indo lá na bola o Luquinhas. Dá-lhe o cartão amarelo para ele, o Edvan. Edvan recebe o cartão de crédito. O Edvan, camisa 31 da equipe do Cibo Dias, meu caro Irã Chaves. É verdade, né? Aí que o atleta 31 ali entrou, não foi a questão do lateral. A posse de bola podia ser até de Simão Dias, mas pela vontade que ele foi, que ele deu um carrinho, então deu bola à equipe do Lagarto e aí tomou um amarelinho. Esse é Irã Chaves que comenta com a gente este grande jogo da semifinal do Campeonato Sergipano de Futsal. Olha lá a equipe Lagarto quando chegava, pressionando com ele o Thiago. A bola foi passando para além de fundo, vai saindo na recuperação a equipe do Lagarto na cobrança do escanteio. Na cobrança do escanteio ali com Luquinhas. Luquinhas, camisa 10 do Verdão. Vai fazer a cobrança do lateral perto do escanteio. Luquinhas, pela equipe Lagarto. Tocou para ele 99, foca. Chutou errado. A barreira humana feita ali pelo Edo 31, Edivan. Foi legal, a bola foi para a linha de lateral, ó. É lateral para o Verdão, ó. Ali um tirateima, né? Ali com o Carlos Recife da equipe. Carlos Recife da equipe de Simão Dias com o Foca 99 da equipe do Lagarto. Não pode deixar essa rivalidade. Mas duas equipes muito centradas, não vai deixar com que isso atrapalhe o jogo, evidentemente. Foi feito a cobrança ali do lateral pelo Foca. A arbitragem manda ele cobrar mais uma vez, Foca 99 da equipe do Lagarto. Foca que inclusive jogou pela equipe do Lagarto quando o Rogério estava como treinador, né? Vamos lá, equipe do Lagarto. Aqui é fase de semifinal. Vamos, Simão Dias. Aqui juntos, Nuvem Esportes unindo a galera através do futebol. Paixão, futebol da bola pesada. Do Bruninho da equipe de Simão Dias. Com a bola dominada, driblou dois. Recupera a equipe do Lagarto com Luquinhas. A bola está viva dentro ali da ala do goleiro Vitor da equipe do Lagarto. Pressiona a equipe de Simão Dias como pode. A bola vai voltando para ele, que goleiro da equipe de Simão Dias. Simão Dias está na bola, dominando legal. Edivan cruza ali, incrível a quadra, ganhando espaço na área de ataque. Dois, três passos com a sua chuteira, vai conhecendo a quadra. Ele está marcado por Luquinhas. Tentou desenvolver pelo lado esquerdo, deu corpo à bola, devolvendo para Bruninho. Bruninho se retrancou, na frente recebeu Gustavo. Gustavo vai olhando, não está sem ninguém, vai ficando sozinho, está marcado por Foca. Conseguiu penetrar pelo lado esquerdo com ele, garotão que era de Van. De Van tocou Bruninho, Bruninho camisa 15, não consegue desenvolver. Cruza ali que vira a quadra, a equipe de Simão Dias tenta se retrancar no campo defensivo com Matheus. Matheus está sendo segurado ali pelo Luquinhas, a arbitragem manda seguir. Agora finalizou a falta. Falta ali, né? O Lagarto pressionou ali. E ali o goleiro e também a equipe ali chega no ato, na bronca, mas Lagarto conseguiu ali pressionar e uma falta bastante perigosa que Lagarto pode abrir o placar aqui no Ribeirão. Tá aí, são exatamente 8 da noite mais 34 minutos, são 17 minutos, 18 minutos de bola rolando no cronômetro direto. Na cobrança da posse de bola vai a equipe ali, a recuperação da equipe do Lagarto, vai fazendo a barreira humana a seleção de Simão Dias. O árbitro central, o Josimar dos Santos, o auxiliar Milton Santana, Silvio Soares é o anotador e o cronometrista é o Claudisson Oliveira, o cronometrista desta grande partida. Tá lá galera, na bola está posicionada a equipe do Lagarto com experiente Assis, o 13, camisa 13 do Verdão. Assis está na bola, está sendo colocada, reposicionada a gorduchinha ali pelo Josimar dos Santos. Na bola vai 99, Foca ou 13, Assis da equipe do Lagarto. Autorizou o árbitro, vai Assis mesmo. Assis deu aquele toque na bola, Foca foi para finalização. Defende legal a seleção de Simão Dias quando chegava na pressão de Carlos Recife. A bola passa para fora, é lateral. Na posse vai o Guimel. Guimel tocou errado, recuperou legal a equipe de Simão Dias com o Eduardo. Cruza ali que ele vira quadra. É o Ribeirão pegando fogo. Eduardo acabou escorregando. Agora na baliza. Recuperou legal a equipe do Lagarto com ele. O 17 Levi na bola, na pressão. A bola trabalhada pelo Levi na finalização legal do Guimel. 9 da equipe do Lagarto. Ele abre o marcador aqui no Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho. E a galera faz a festa. Na bola trabalhada do Levi, o Guimel estava dentro da ala amarela quando ele chutou legal na bolinha rasteira, furando o bloqueio do goleirão Eric da equipe do Simão Dias.
marcador foi aberto, Irã Chaves. Golaço, golaço. Lagarto que aproveitou ali, já que a equipe se mudou e queria uma falta, o árbitro não foi na dele. Jogada rápida e fez o golaço e abriu o placar aqui no ginásio do Esporte Ribeirão. Lagarto 1-0. Tá aí, Irã Chaves comentando com a gente. Nuvem Esportes, bonito de se ver a jogada feita pela equipe do Lagarto. A equipe de Simão Dias está jogando legal também. É duas equipes que têm uma qualidade técnica muito boa. Agora o marcador foi aberto aqui no ginásio Esportes, Rosendo Ribeiro Filho. Lagarto tem um. Gol do Guimel, camisa 9 da equipe do Verdão. A equipe de Simão Dias está legal, está impressionado também para fazer o primeiro. Agora vai começando ali o momento das polêmicas depois do primeiro gol feito na partida. Não pode deixar isso atrapalhar uma do jogo, não pode. Ali o árbitro auxiliar, o Milton Santana, conversando com o banco da equipe da seleção de Simão Dias, pede calma, vamos lá, tem que resolver isso, é dentro das quatro linhas da quadra, é no futsal, é no jogo. Vai chegando lá na bola o Eric, que é goleiro da equipe de Simão Dias, vai fazendo toque legal ali com o Carlos Recife, sem muita pressa, tocou para ele, ali o Eduardo na bola, dá voltando para o Eric, segura a bola, acaba, gorduchinha é sua, garoto. Ainda continua o Milton Santana, o árbitro auxiliar conversando com a galera do banco da seleção de Simão Dias. Na bola agora sim, autorizando a saída da posse de bola com a equipe de Simão Dias. Na bola Maiquinho, a representação de Simão Dias com o Maiquinho, cruzando aquele vira quadra, vai se pressionando ali com o Eduardo toca errado, a bola passa para a linha de lateral, ó. Lateral para a equipe do Lagarto, que vai saindo ali com a representação da equipe do Lagarto, com ele, Thiago 11 da equipe do Lagarto, na cobrança do lateral, ó. Fez a cobrança do lateral, a equipe do Lagarto. Na bola chegou o Tentena, olha o Tentena aí, galera, está com a 7 da equipe do Verdão, ó. Recebeu mais na frente, Tentena, 7 da ala de ataque, vai chegando, pressionando, chutou legal o Maiquinho, defendeu a equipe da equipe de Simão Dias, recuperou legal, ó. Seleção de Simão Dias na bola com Gabriel pressionou, tocando ali ainda para Maiquinho estava marcado por trás com ele, Luquinhas, que deu aquela pressão, derrubando o garotão, ó. Na cobrança do lateral, vai tentando a seta da equipe do Lagarto, cobrou o lateral, ó. Dá a bola voltando para Vitor, goleiro da equipe do Lagarto, faz aquele jogão, aquela bola muito alta, Eric, goleiro da equipe de Simão Dias, fez o tiro de meta. Na bola vai chegando ali Carlos Recife, recuperou a equipe do Verdão, ele, Thiago na bola, tem muito gás, lado esquerdo para ele, o Tentena que vai chegando legal, quando empurra a bola para a linha de lateral, Carlos Recife empurrou a bola para a linha de lateral, quando chegava a equipe do Lagarto na sua pressão, a lateral para o Verdão, Tentena 7 da equipe do Lagarto, cobrou legal, chutou ali com ele, Thiago jogou para o Luquinhas tentando desenvolver, driblou um, tocou legal para Tentena. Do outro lado, Tentena faz a bola legal na finalização do 99, faca, a bola passando ali fundo. Agora aquela parada técnica legal neste primeiro tempo, são jogados nesse primeiro tempo, são 22 minutos no cronômetro direto neste primeiro tempo, aqui no Ginásio de Esportes, Rosendo Ribeiro Filho. Olha as imagens aí, galera, aí você acompanha as imagens nesse momento do técnico Jorge Luiz conversando com a equipe Lagarto, 99 foca, tomando aquela água legal. Aí a equipe do Lagarto, que tem um gol do Guimel, 9 do Verdão, abriu o marcador. Seleção de Simão Dias não tem nada. É 1-0 para cá no presente momento, neste primeiro tempo. Olha o técnico Jorge Luiz conversando. Ali o Foca passando também algumas instruções para os seus companheiros que estão fazendo esta jogada legal. Meu caro Irã Chaves, 1 Lagarto, 0 Simão Dias, ainda neste primeiro tempo. Nada resolvido, né? Nada resolvido. Rogério, ali o técnico da equipe de Simão Dias, preocupadíssimo. Também o banco de suplente, o que dá para a gente observar daqui, que está muito alterado ali, sempre reclamando a arbitragem. O Foca foi ali bater o arremesso lateral, já teve um problema ali com camiseta de número 8, que é banco de suplente ali, deve que se mordia, o Devinho, né? E o Foca se estranhou ali. Imagina essa equipe, o que pode se fazer lá dentro do ginásio em Simão Dias, no jogo de volta. Eu acho que o Rogério tem que pedir mais calma ali o seu banco, seus atletas, para que não venha prejudicar, né, o andamento da partida. Mas Lagarto está bem, Lagarto está aproveitando. Simão Dias está querendo vir buscar o seu gol também de empate, né, e o Lagarto está saindo aproveitando nesses contra-ataques. Tem que aproveitar e quem sabe sair o segundo gol. Nós que assistimos um grande jogo que foi Lagarto e a seleção do Itapuranga, transmitindo inclusive aqui para a Nuvem Esportes, a gente viu muito tempo a bola parada justamente por essas confusões e ânimos à flor da pele do lado externo, né?
É verdade, sempre do lado externo, mas hoje a gente está vendo a segurança, a Guarda Municipal, a gente quer agradecer aqui também a presença do secretário de obra, Igor Batata, também o secretário de Adriano, de Esporte e da Cultura, e o secretário de Comunicação é o... Lucas Ugaúga. É o nosso Ugaúga. É o Ugaúga, né? É. Lucas Lacerda. Lucas? Lacerda. Lacerda. É, mas se disser Ugaúga, o planeta conhece. É verdade. Valeu, tá aí, Irã Chaves comentando com a gente. Ele que, craque do futebol, do Paixão Nacional, foi campeão em 98, continua jogando pelos quarentões, né? É, agora é cinquentão, né? Cinquentão. Verdade. Aí o Irã Chaves está com a gente, craque também no microfone, radialista, comanda o programa Esporte para Todos, da FM Juventude, aqui na cidade de Lagarto. Olha lá, Nuvem Esporte, na pressão legal, batia ali ele, camisa 5, Carlos Recife, a bola passando para além de fundo, vai recuperando a equipe do Lagarto, é primeiro tempo, galera. Vamos juntos, o marcador está aberto, Lagarto tem 1, Simão Dias tem 0, pressionando legal a seleção de Simão Dias, tentando recuperar o perigo. Na ala defensiva está o Lagarto com o Luquinhas está marcado, não conseguiu desenvolver, deu mais atrás ali para o Thiago lançou, bola alta, Luquinhas chegou nela na representação, Tentena conseguiu driblar, 1-2, foca na bola, toca para Luquinhas, mas chegou desfazendo a ligação, Maiquinho, botando lá na bolinha de fundo. O Lagarto fez um trocadilho, um passe de bola muito bonito, mas Maiquinho, 9 da equipe de Simão Dias, foi legal. Olha aí as imagens da torcida que está aqui no Ginásio Esportes, Rosendo Ribeiro Filho. A galera compareceu para apoiar a equipe Lagarto, como também a equipe de Simão Dias. Duas equipes que fez boas campanhas durante esta temporada 2022. Prova disso é que estão aqui na fase de semifinal do Campeonato Estadual de Futsal, galera. A bola foi chegando ali para Luquinhas, 10 da equipe do Lagarto, Tentena, 7 na finalização de Foca, dormiu de toca, Foca! Dormiu de toca, não pode, Tentena chutou a bola legal, a bola ainda topou ali no Eric, se o Foca tivesse chutado, porque Foca acreditou que o Eric ia segurar, né? É, o Eric não esperava aquela bola passar e o Falco dormiu, né? Tava ali só pra empurrar e acabou dormindo e o Lagarto ainda tira o arremesso lateral. Verdade, o Lagarto aí perdeu a oportunidade, já pode brincar. A equipe da seleção de Simão Dias é uma grande equipe. Olha lá o Lagarto com ele, 77, Tentena, chutou legal, defendeu o Eric, bonita a defesa do Eric, goleirão da equipe de Simão Dias. No chute e pressão dado ali pelo Tentena, Eric foi lá e defendeu legal. A seleção de Simão Dias vai chegando na bola, ele, Carlos Recife, vai chamando seus companheiros mais pro próximo. Lado esquerdo ali com ele, Eduardo, tocou na frente, olha a finalização dele! Gabriel chutou legal. Gabriel chutou legal quando o gol estava desguarnecido pelo Vitor. Faltou alguém ali para fazer a finalização. O Vitor, goleiro da equipe Lagarto, não pode deixar o gol desguarnecido numa jogada dessa, hein, Irã? Com certeza, a defesa ali, o goleiro dormiu ali, o atacante da equipe do futsal de Simão Dias ali também não aproveitou, foi a sola do Lagarto, botou para a linha de fundo, mas a defesa bateu cabeça ali. Tá aí, final de primeiro tempo, aqui no Ginásio Esportes, Rosendo Ribeiro Filho. 28 minutos no cronômetro direto, aqui no Ginásio Rosendo Ribeiro Filho. Ali o Milton Santana deu um cartão amarelo para o jogador da equipe de Simão Dias, está com a camisa treino, não tem como a gente identificar. Né? Esse jogador, inclusive, foi bastante polêmico ali no banco, né? E como a gente tinha comentado, essa é a situação que não pode, né, acontecer. A equipe do Lagarto indo para o vestiário nesse momento, ali saindo a equipe do Lagarto com o nosso Guimel, o Guimel que fez o gol pela equipe de Simão Dias, e você acompanhando tudo com a Nuvem Esporte. São 8 da noite, mais 45 minutos. Irã Chaves, para a galera que está nesse momento do intervalo com a gente através da Nuvem Esportes, você pode trazer aí deste primeiro tempo o Lagarto abrindo o marcador, frente a uma equipe que tem 100% de aproveitamento. Será que hoje pode ser a primeira derrota desta grande equipe, a seleção de Simão Dias? É, o que a gente dá para observar aqui é que a equipe Lagarto começou muito bem, pressionando, fazendo sua linha alta, procurando pressionar a defesa da equipe adversária de Simão Dias. E foi que os 10 minutos que o Rogério começou a fazer as primeiras mudanças. E a equipe de Simão Dias começou a se soltar, pressionou também dois chutes no goleiro da equipe do Lagarto, mas o Lagarto
teve com sua defesa composta ali no setor defensivo e ficou na retaguarda esperando a equipe Simão Dias também contra-atacar. E nesse momento que a equipe Simão Dias começou a se soltar, a equipe Lagarto começou a aproveitar também os contra-ataques e aí começou a pressionar também a questão do chute a gol que aconteceu aqui no ginásio do Esporte do Ribeirão e Lagarto aí começou a se soltar também na questão das finalizações. E aí foi quando o Lagarto foi duas, três, quatro vezes e não conseguiu abrir o marcador. E aí quando o camiseta de número 9... Do Verdão, o Guimel. Guimel 9 da equipe do Lagarto. O Dinel. O Guimel. Dinel aproveitou, né, um contra-ataque de uma bola que não esperava a equipe Simão Dias. Reclamava de uma falta aqui no meio de quadra, no centro, aqui na quadra. E aí reclamou da arbitragem e acabou abrindo o marcador aqui. Então, um contra-ataque rápido, o Lagarto saiu vencendo nessa primeira etapa pelo placar de 1-0, que podia fazer o segundo gol, né, numa jogada também rápida ali. O Eric, atleta e goleiro da equipe Simão Dias, não esperava que naquela bola de linha de fundo ia passar aquela bola ali, né, perante ali a bola na proximidade da área dele ali, e o Foca, que dormiu, né, que poderia só empurrar e aí sair essa primeira etapa com o segundo gol e a torcida ia fazer a festa aqui no ginásio do Ribeirão. Mas, placar de 1-0, o Jorge com certeza vai vir para a segunda etapa agora mais esperto, porque a equipe de Simão Dias vai buscar, né, também o seu gol, vai pressionar, que o Rogério conhece os meios para também encaixar as jogadas para fazer o seu primeiro gol aqui no ginásio. E aí vamos aguardar o que Jorge vai trazer para o segundo tempo, para o setor defensivo, porque vai ter que tomar cuidado agora, né, nessa segunda etapa, para que não venha tomar gol, né, e quem sabe segurar ou então ampliar, esticar esse placar elástico aí, quem sabe fazer o segundo gol e quem sabe o terceiro. Agora, se permanecer 1-0, já vai para o segundo jogo, né, com moral lá para a cidade de Simão Dias, diante do torcedor, já que teremos aí 80 minutos. Então, temos ainda a segunda etapa ainda, que vai vir muita coisa para esse segundo tempo, tanto do Rogério como também do Jorge. Esperamos que Lagarto saia vencedor nessa noite aqui. Quero marcar a presença aqui de Washington, que também é atleta do Cinquentão, o Washington também que passou pela equipe do Lagarto, né? Também a presença aqui do ex-vereador Eric de Menezes, né? A sua mãe, quero mandar um abraço à ex-vereadora Marlene, lá no povoado Brasília, o seu pai Zé Dilson, e também ao nosso amigo Menezes, né? Da Ubra Financeira Júnior, essa rapaziada boa que ama o futebol. Então é isso, Brito. Foi o que a gente viu aí nessa primeira etapa aqui no ginásio, o Ribeirão. Ô Irã, o que você pode comentar em relação à arbitragem? Muito trabalho para arbitragem no banco, né? Diferente do que a gente assistiu no primeiro jogo com a seleção de Itaporanga, a arbitragem teve problema com a torcida, né? E hoje foi com o banco, né? Dentro das quatro linhas. Verdade, a arbitragem está tranquila, né? Marcando o que determina a regra do futsal, né? Teve uma jogada de carrinho forte ali do atleta da equipe de Simão Dias, que cobrou de um lateral que deveria ser para a equipe de Simão Dias. Mas pela entrada, que foi forte, o árbitro achou melhor dar arremesso lateral à equipe do Verdão, aqui do interior da região centro-sul do estado. Mas o que a gente vê é o banco do suplente constantemente, né, reclamando aí com a arbitragem. E com certeza, nessa segunda etapa, se continuar essa... o banco de suplente querendo mandar no jogo, reclamar constantemente, com certeza
a arbitragem vai começar a amarelar também e aí prejudicar alguns atletas da equipe Simão Dias e possa prejudicar o trabalho do técnico Rogério, que ainda temos o segundo jogo de volta lá na cidade de Simão Dias. Arbitragem tranquila. É, Irã, 100% de aproveitamento é o histórico da equipe de Simão Dias. Nesse placar, ela está perdendo. É preciso ter muito equilíbrio, né? A equipe que teve um grande equilíbrio em manter 100% de aproveitamento, nessa fase de semifinal, é uma nova história, né? É, com certeza, né? Você se fazer 100% de aproveitamento na competição Vini Invicto, então isso é muito importante. Mas quando chega numa fase de mata-mata, de semifinal, a história é outra, porque ambas as equipes querem buscar o resultado, porque Simão Dias tem a vantagem, porque vai jogar o seu segundo jogo em seus domínios, lá no seu ginásio, na cidade de Simão Dias. Mas não tira o respeito e a moral da equipe de Lagarto, que também é uma equipe vencedora, uma equipe que tem história no futsal. O Rogério também fez parte dessa história e a gente pode anotar e ver que a equipe Lagarto, Simão Dias, está respeitando, mesmo jogando com regulamento e o jogo, segundo jogo, jogando em casa. Valeu, Irã Chaves, são 8 da noite, mais 52 minutos. Em nome da BetPay, a melhor casa de apostas do Brasil. BetPay, a melhor casa de apostas do Brasil, está com a gente também. Abraço para a galera que está lá acompanhando a gente. Em nome da Cris Gena, um abraço para você, Cris Ginena. Messias Alves também com a gente participando. Lá quem também comenta é o Granja Pai Filho, Alan Melo, Marco Santana, Marco Santos. Nivaldo de Jesus manda abraço para você. O Nivaldo de Jesus da Casa Ideal manda abraço para o Irã Chaves. Obrigado, obrigado, Nivaldo. Nivaldo é um batalhador do futsal, é um amante, né? A gente lembra muito bem aqui nessa quadra, quando a Casa das Espumas, Nivaldo era o presidente, trazia vários jogadores aqui de Itabaiana, aqui de Buqui, e era um vencedor, a gente várias vezes campeão nas competições aqui local, como também intermunicipal em Itabaiana, Festa da Laranja em Buqui. Nivaldo é um amante da bola pesada. Quero marcar a presença aqui também do nosso amigo repórter Índio Emplacador, um abraço, ao lado do Cafu, da Emplacadora Ronda, que é ouvinte da Novos Esporte aqui, isso, acompanhando. Isso, quando eu chegava aqui no Ribeirão, ele já estava com o celular ligado no YouTube esperando a nossa transmissão. E outra coisa, viu, o Amém aqui vende dois caçoá de rolê de cana só para o Índio Emplacador. Abraço também ao Amém do Amendoim, também ao Amém da Cana. As imagens estão com a Nuvem Esportes. Você já tem imagens do ginásio Esportes Rosendo Ribeiro Filho. Abraçando rapidamente ao Capuco também, Michel, o Nivaldo, mais uma vez um abraço. Olívio Pereira, um abraço aí para Tiago Silva. Manda um alô aí para todos ligadinho aqui na ABB e Nossa Senhora da Glória. Vereador Alex Pintado, Gero de Glória, Cobrinha Esportinete, Tiago da ABB. Um abraço para essa turma boa aí em Nossa Senhora da Glória. Tiago Koala também está participando. Tem imagens? Tem sim. Estávamos no intervalo e agora sim com retorno aí para a etapa complementar deste grande jogo. Você acompanha com a gente através da Nuvem Esportes. Lagarto 1 no primeiro tempo, gol do Guimel. Simão Dias 0. Esse é o placar do presente momento. Tudo pronto. Autoriza a arbitragem. Começa o espetáculo do futebol da bola pesada na sua etapa complementar. A seleção de Simão Dias chegava na bola. Ainda ele, o garotão que é a equipe Lagarto com o Vitor. Vitor que já começou fazendo a espécie do goleiro linha. Fez o arremesso muito alto lá para a equipe de Simão Dias. O Eric, goleirão, foi lá na bola. A bola centrada, a arbitragem manda segurar mais atrás porque a cobrança de escanteio é para a equipe do Lagarto. A cobrança do escanteio é com o garotão 77, Rafinha. Rafinha vai lá fazer a cobrança do escanteio. Lançou legal, Assis no rebote, cruzou legal, a primeira bola lançada pela equipe do Lagarto com ele. 13, Assis, chutou na bola reta, direta, desceu o Eric, legal, fez a defesa bonita, empurrando a gorduchinha para a linha de fundo, escanteio pelo lado esquerdo, na cobrança Rafinha, sempre ele, Rafinha na cobrança, colocou a bola na quadra, chutou, bola meia alta, tentava sair, chegar com Assis, Assis deixou a bola passar, ela foi mais rápida, vai saindo com a bola a equipe de Simão Dias, na cobrança do lateral, foi chegar lá, pressionando legal o Maiquinho. Maiquinho chegou, lançou, recebeu ali ele, o garotão Carlos Recife, chegando na bola Eduardo. Eduardo está centrado, tentou desenvolver, toque de passos para a equipe do Simão Dias, recuperou o Lagarto na posse de bola, o garotão que era o Thiago, vai chegando, dois, três, para frente, na finalização, tira o perigo, Carlos Recife, afastando para a linha de lateral.
Começa o de etapa complementar pegando fogo. A equipe do Lagarto, a equipe de Simão Dias, está pressionando legal, está fazendo bonito. Vamos juntos. São 8 da noite e mais 56 minutos. É futebol da bola pesada ao vivo aqui na Nuvem Esportes. Levi da equipe do Lagarto na bola, na área de ataque, na contragolpe da equipe do Lagarto com Assis. Chutou errado Assis, a bola foi ao chão. Arbitragem marcar falta. Chega lá com cartão amarelo para a equipe de Simão Dias. Foi o camisa 5 da equipe de Simão Dias, o Carlos Recife, que chegou pressionando, brecando ali a equipe do Lagarto quando chegava na ala amarela. Hein, Irã Chaves? Verdade, o Lagarto começou a todo pique ali, viu? Lagarto pressionou ali, tira escanteio, o Assis chegou chutando ali, agora conseguiu uma falta que Lagarto pode conseguir o seu segundo gol. Uma falta ali, próxima ao garrafão ali, né, do aquele futebol basquete. Mas ali é próxima linha da área mesmo de futsal. E Lagarto, com a jogada aí que o Jorge tem, se acontecer aí, o Lagarto pode abrir aí o seu segundo gol aqui no ginásio Ribeirão. Em um jogo como esse, é definido pelos mínimos detalhes. Não pode errar de forma nenhuma, né? É verdade, não pode errar. Né? Simão Dias ali deu um vacilo ali no setor defensivo. Lagarto já pressionou com dois chutes a gol nesse um minuto. É, de bola rolando, e agora tem mais uma oportunidade de uma falta de bola parada, e quem sabe saiu o segundo gol aí. Verdade, tá aí as imagens com a galera boa da Nuvem Esportes, em nome do Matheus Ramalho, Felipe Carvalho tá com a gente, é a galera da Nuvem Esportes, está no controle da máquina, lá chegando ele, o garotão 13, assiste da equipe do Lagarto, na bola ali também o Guimel que fez o primeiro gol da equipe do Lagarto, na bola também tá o Cezinha, vai chegando o Levi, saindo Assis, tem três na bola, autoriza a arbitragem, quem vai para a cobrança é ele, o Levi bateu no peito do garotão que era Eric da equipe da seleção de Simão Dias, afasta para a lateral, ó. O lateral para a equipe do Lagarto com o experiente Assis, 13 Assis vai fazer a cobrança do lateral, tocou legal, chutou, bateu o Guimel, a bola não saiu, o Lagarto tá na bola, se segura como pode, Cezinha foi perdido ali com o Eduardo, a arbitragem manda seguir, Eduardo vai chegando na área de ataque com a bola depressionada, tocou ali com o Fábio, Elivan chuta, Elivan quadrado para trás, Mônio, na pressão, mais uma vez a turma vai lá em cima do Josimar dos Santos, que é o árbitro central, que chama ali o Eduardo, hein, Irã? É verdade, o camisa 33, que já saiu rapidamente ali, já tá tomando água, depois da finalização na linha de fundo, ele chutou a bola, e isso não, a arbitragem não pode aceitar, né? E acabou complicando aí, e o jogador do Lagarto reclamou corretamente. A equipe de Simão Dias está viva na partida. A arbitragem manda seguir. Olha lá, a seleção de Simão Dias com o Eduardo. Cruzando aqui de vira-quadra. Pressionou legal o Eduardo mais na frente e tentava chegar com o Maiquinho. A equipe do Lagarto fez o toque de bola. Chuta, passa o gol no travessão. Maiquinho 9 da equipe de Simão Dias dentro da amarela. Na sua finalização mandou por cima do travessão do goleiro Vitor. Pressiona a equipe de Simão Dias para fazer o gol do empate. Chegou legal o Maiquinho. E agora a torcida da equipe de Simão Dias que está aqui no Ribeirão começa a fazer a festa. Começa a incentivar os jogadores da seleção de Simão Dias. Quando chegava ali na posse de bola dele, o Maiquinho 9 e chutou por cima do travessão, mostrando o perigo para a defensiva da equipe do Lagarto. O Josimar dos Santos vai lançar a gorduchinha para a equipe do Lagarto, para Vitor já na bola, agora a equipe do Lagarto faz o arremesso de mão, bateu de cabeça afastando para a linha de lateral ele, o garotão que era Carlos Recife, linha de lateral, a recuperação da bola é para Assis, camisa 13 da equipe do Verdão. PetPay, a melhor casa de apostas do Brasil, está com a gente. Nuvem Esportes, transmitindo a semifinal de Lagarto e seleção de Simão Dias. Semifinal, galera, é pressão. Ginásio Esportes, Rosendo de Ribeiro Filho. Está bonito, um bom público para este grande jogo de hoje. A seleção de Simão Dias trouxe a sua torcida e a torcida do Verdão também está presente aqui no Ribeirão, a casa do Verdão. Vai chegando lá, ele tentena no círculo central. Chegou legal, a ala de ataque se aproximava. Foi jogado para além de lateral com bola e tudo. A arbitragem manda seguir, não saiu. Na bola, Eduardo tocou. Agora foi uma falta ali em cima do Cezinha. E o Eduardo vai para o tiratema. Trocando ali de lado a arbitragem. O Josimar dos Santos começa ali. Assim, não, calma. Né? A bola tem que ser aqui, tem que ser centrada. A galera vai fazendo a pressão, é normal, é jogão, é assim mesmo. Na cobrança da falta de longa distância, fica para a equipe de Simão Dias. Na bola está Maiquinho, 9 da seleção de Simão Dias. Aqui vem o Carlos Recife reclamar com
com o anotador, né? Ali com o Silvio Soares, não é isso? É, o Carlos é sim, filho, camiseta número 5. Está reclamando muito da arbitragem. Foi um carrinho que não chegou a atingir. Né? Pela jogada que o contra-ataque se mudou rápido, e ele ia sair para o gol da equipe adversária. E aí a arbitragem não foi na dele, não teve nada, bola, falta de Simão Dias e acabou. Na cobrança da falta estava ele, Eduardo, que chutou no rebote ainda do Rodrigo. A bola passando para além de fundo, sem nenhum perigo. Vai fazer a cobrança do escanteio a seleção de Simão Dias. O Rodrigo está indo lá, já está com a gorduchinha na mão, colocando ela na quadra de jogo. Chutou legal para frente, ali ele ainda, Eduardo, na bola. Recuperou legal o Vitor, goleirão da equipe do Lagarto. Tocou ali na bola rasteira para a equipe do Lagarto com ele. Camisa 17, Levi, chegou no arremesso, cruza ali a quadra de esportes. Quase conduzia gramado. Olha lá, Levi, foi derrubado. Ainda consegue chegar, não saiu. Agora sim, empurrou a bola para a linha de lateral. Carlos Recife, 5 na equipe de Simão Dias. A lateral para a equipe do Lagarto está indo na cobrança. Cezinha, Cezinha na cobrança do lateral. Autoriza a arbitragem na cobrança lateral. Tocou para Assis. Assis está no círculo central. Na ala de ataque da equipe Lagarto. Vai se pressionando como pode o Verdão. Lá pelo lado esquerdo, o Lagarto na sua representação do 77, que era ele, o Rafinha. Rafinha estava tentando desenvolver, chegava naquela pressão do Carlos Recife, acabou ali cobertando a falta perto do lateral. É preciso se atentar também a isso, né? Tá para complementar, começa aí a crescer também o número de faltas, hein, Irã? É verdade, né? O número de faltas ali agora no segundo tempo já era esperado, né? Porque Simão Dias saindo para fazer o seu gol, não está aproveitando. Lagarto também deu algumas vacilos aqui no setor defensivo. E agora uma mão ali, reclamação mais uma vez da equipe Simão Dias. E com certeza a arbitragem não está indo nessa reclamação e vai amarelar com certeza essa equipe Simão Dias todinha hoje aqui no Ribeirão. Porque não quer jogar, só está preocupado com a arbitragem e aí está sendo amarelado. Olha, muito cartão saindo, não pode. Muito cartão saindo, não pode. Na bola vai a equipe do Lagarto, ainda distante, Rafinha. Rafinha vai fazer a cobrança da falta distante para a equipe do Verdão. Rafinha está na bola, está central, está aguardando a autorização. BetPay, melhor casa de apostas do Brasil. BetPay está com a gente. Na cobrança da falta, Rafinha 77. Lançou legal. O Levi na bola. Tocou aqui para Assis. Retrancando para mais atrás para com o Vitor. Vitor ainda fez aquele arremesso. Cruza a linha aqui devido à quadra. Linha de fundo. Vai saindo o Eric. Goleirão da equipe de Simão Dias. Que faz ali o toquinho bem curtinho para Carlos Recife. Carlos Recife já chegou aqui. Perto da linha aqui devido à quadra com o Maiquinho. Maiquinho deu voltando. Recebendo o Eduardo. Eduardo tocou. Chegou ainda na de ataque, não conseguiu desenvolver, deu voltando para Maiquinho. Maiquinho chegou ainda com ele, o Gabriel. Gabriel na bola, chegando para o lado esquerdo ali com o Eduardo. Eduardo, 2-3 passos para frente, estava marcado. Recupera a equipe do Lagarto legal com o Levi. Chegou lado esquerdo, cruzou legal, tá sozinho, vai chutar. Tocou para o lado esquerdo com o Luquinhas, dormiu no ponto. Luquinhas, deixa a bola passar para a linha de lateral. O trocadilho foi legal, trabalhou legal ali o Eduardo. Quando tocava para Luquinhas, que pegou na bola mal, pessimamente. Aí, fez toda a jogada, tá na linha de lateral, ó, a bola está na linha de lateral com o Maiquinho. Maiquinho tocou ali com o Carlos Recife. Carlos Recife olhou para frente, tocou para receber ali o Maiquinho, recebeu o Maiquinho, legal, recebeu na sua chuteira o garotão que era Eduardo. Eduardo aqui pelo Simão Dias, lado esquerdo, penetrou, foi ali na linha livre, com ele o garotão Maiquinho. Maiquinho, Eduardo, a seleção de Simão Dias, foi derrubado ali o Luquinhas pelo Gabriel, mas ali, calmamente, um se ajudou o outro a se levantar. Tem que seguir o jogo. O que não pode é fazer mais faltas e cartão amarelo. É, o que a gente dá pra ver, mais uma falta, né, da equipe de Simão Dias. É a quarta, o que a gente dá pra ver aqui na mesa aqui. É quarta falta, na próxima aí é a quinta falta. E já temos, já pode acontecer aquele livre direto. E o Lagarto pode aproveitar aí. A equipe do técnico Rogério tem que se atentar, porque mais uma falta pode surgir o tiro livre. São 10 minutos de bola rolando na etapa complementar no cronômetro direto. Vai chegando a seleção de Simão Dias com o Matheus, lado esquerdo, zona de perigo. Saiu o Vitor, que recuperou legal. Já fez o toque para Luquinhas da equipe do Lagarto. Cruzou a linha de vira-quadra, deu para o lado esquerdo com ele. O 7 da equipe do Lagarto, que é o garotão Centena. Centena deu voltando para Thiago. Thiago tentava tocar, recuperou a equipe de Simão Dias com o Maiquinho. Cruzou a linha de vira-quadra. Olha o contra-golpe da equipe do Lagarto com ele, Luquinhas.
Marquinhos, perdeu, se precipitou demais, garotão. Carlos Recife na bola dominando, legal. Matheus dominou, jogou ali com ele, Maiquinho. Maiquinho na bola dominada. A equipe Simoneiro vai trocando passos. Lado esquerdo com ele, Carlos Recife. Tocou mais na frente com o garotão Maiquinho. Maiquinho estava pressionado, tentou dar voltando. Carlos Recife recebeu. A equipe de Simoneiro se segura como pode. Marcado, deu voltando Maiquinho. Mais uma vez na representação do garotão ali, Adson. Chuta a bola pra cima, foi pra ninguém. Quando não chegava na pressão do garotão Adson, chutando pra cima a equipe do Lagarto com o Luquinhas, pressionou legal, ó. Aí lá a equipe do Cibodias, quando chutava ali ele, Maiquinho, a bola não saiu, voltou para o garotão Eric, da equipe de Cibodias, deu aquele chutão e... Agradeceu o Vitor, que vai fazer o tiro de reposição, goleiro da equipe do Lagarto. Etapa complementar aí no marcador, tá Lagarto 1, Simão Dias 0. E você confere tudo com a gente na Nuvem Esportes, galera. A equipe de Simão Dias na bola dominada, ainda com ele o 31, que era Erivan. Erivan vai chegando na bola, cruza aqui de vira quadra. Não, ainda não, deu voltando. Agora sim, se sentiu seguro lá na frente. Acabou caindo ali ele, o garotão Erivan, na pressão. Autoriza a arbitragem, tem pressa. Ainda não, mandou voltar, volta pra cá, que a volta vai ser batida ali com ele, o Erivan, tem que sair com o Erivan. Erivan 31 da equipe de Simão Dias. O árbitro auxiliar, o Milton Santana. Árbitro central, o Josimar dos Santos. O anotador, o Silvio Soares. O cronometrista, o Claudison Oliveira. Essa é a turma da arbitragem que comanda esse grande espetáculo na noite de hoje. Quinta-feira, 28 de julho. Olha lá no contra-golpe, bateu no peito de Matheus. Defendeu legal a equipe Lagarto com Vitor. Quando chegava na pressão do Adson, o Matheus estava para receber de peito, acabou dormindo de touca, não acreditou que podia. Agradeço a defensiva da equipe Lagarto. Olha a seleção de Simão Dias, dormiu de touca, ganha a Cezinha da equipe Lagarto, está de frente para o Adson, ele chutou, defendeu legal o Eric, fez uma bonita defesa, Eric, na pressão da equipe do Lagarto com Cezinha. Eric, camisa 40, fez a sua parte. Olha lá, a equipe do Lagarto recuperou o Levi, tocou para Cezinha, Cezinha foi puxado, ainda não saiu nada, mandou seguir, Luquinha recebe mais na frente, lá esquerdo, tá sem espaço, ainda marcado, vai tentar chutar, vai tentar desenvolver, ainda tocou Levi, desfez a jogada, ainda não saiu, recuperou Cezinha, Levi na finalização, por cima do travessão, a equipe do Lagarto troca passos legal, na área de perigo da seleção da equipe de Simão Dias, bom goleiro Eric, que fez grandes defesas nesse momento. A torcida do Verdão, das quatro linhas da quadra, faz a festa aqui no Ribeirão. É fase de semifinal e você está com a gente em nome da BetPay, a melhor casa de apostas do Brasil. Vamos juntos, galera, na Nuvem Esportes. A seleção de Simão Dias tentava chegar quando afastava Luquinhas para a linha de lateral. O jogo toma um ritmo acelerado. A turma quer fazer o gol do empate, a equipe de Simão Dias. O Verdão quer fazer o gol da ampliagem do placar. Olha lá o garotão Keilo, camisa 7, Adson, na bola dominada. Recebeu lá ele, o 18, Gustavo. Gustavo na bola dominada, foi derrubado pelo Luquinhas. A arbitragem manda seguir. Não, agora sim, marcou a falta. Quando foi derrubado lá o Gustavo, a arbitragem acaba marcando a falta e pede o rodo. Chega o rodo para fazer a limpeza legal aqui na quadra de esportes. Irã Chaves, o jogo está legal, hein? O jogo está legal. Você viu aquele lance ali no travessão, no peito ali do contra-ataque da equipe Simão Dias. A rapaziada do Lagarto, o setor defensivo dormiu e imediatamente tivemos um contra-ataque e o Lagarto não aproveitou. Saiu 3-2 e aí perdeu a chance de fazer o seu segundo gol. E agora, jogo parado, uma falta ali que o Lagarto reclamou, mas existiu a falta anteriormente, bola, Simão Dias na bola. Tá na bola o garotão Edivan, 31 da equipe desse Bom Dias, ele está na bola, vai fazer a cobrança da falta, autorizou a arbitragem, 2-3 passos para frente, tá olhando legal, bateu, lado esquerdo recebendo ali, ele Adson chutou, a defesa do Lagarto defendeu legal, a bola passa para a linha de lateral, ó. Lateral para a equipe do Lagarto, que vai chegar lá, ó. Ele para fazer a recuperação do lateral, a equipe do Verdão, com o 11, Thiago. O Thiago tá na bola. Lateral cobrado. O Verdão vai chegando com ele e o Rafinha. Rafinha tocou, recuperou a equipe de Simão Dias. Lagarto chegou ainda na recuperação. Melhor para a equipe Lagarto, com o Thiago. Thiago não se sentiu seguro, deu voltando para Rafinha. Rafinha deu para o lado esquerdo com o Luquinhas. Luquinhas está driblado, marcado, driblou, bonito. Luquinhas penetrou, recebeu Levi. Ainda Luquinhas, esse menino é bom de bola. O homem tem gás, foi empurrado, Luquinhas. Matheus dá aquele empurrão em cima do Luquinhas, rapaz. Aí chegou lá o Vitor. Vitor, você é goleiro. Não é pra você estar aí não, Vitor. Vitor, não é pra você estar aí. Você é goleiro. Pra que você vem pra cá? O Lagarto tá vencendo. Não precisa esquentar. A arbitragem chegou lá depois que o Luquinhas foi derrubado na pressão da marcação do Matheus da equipe de Simão Dias.
né? Não dá, tem que manter a calma. A turma não pode chegar com essa pressão toda, hein, Irã? Com certeza, já é esse atleta que acabou atingindo o camiseta 3 do Lagarto, já é a segunda vez que ele arruma um problema. Ele conseguiu arrumar um problema lá, quando estava no jogo, saiu imediatamente para o banco suplente. Ele já está com a camisa ali preta de suplente e novamente há o tumulto do banco de reserva. A arbitragem já tem que tomar outra atitude em relação ao banco de reserva. Todos os problemas que aconteceu aqui nessa noite no ginásio Ribeirão foi do banco de suplente, que é próximo ali, né? Então, infelizmente, a falta não existiu ali. O Lagarto saiu ali com a bola no pé. Simon Dias pressionou. Agora, o banco de reserva, pressionou ali e acabou atingindo ali sem bola o atleta da equipe Lagarto. E isso não pode acontecer. E o árbitro tem que estar atento, porque não é a primeira vez que vem acontecendo esse tumulto no banco de reserva. E ali o Carlos Recife responde a provocação do torcedor, e aí o ânimo fica um pouco flor da pele também aqui do torcedor, mas chegou ali o pessoal da segurança para fazer aquele, para acalmar a turma aqui no Ginásio Esportes, o Ribeirão, né? Não pode responder a provocação do torcedor, torcedor é assim mesmo. O torcedor ele critica até o seu próprio time, imagina o time adversário, hein, Irã? Você que já foi jogador profissional sabe disso, hein? É verdade, né, Leandro? Olha lá, o cartão amarelo é para o Rogério também. Quis reclamar de acalmar seus atletas no banco de reserva. Ele sabe que está querendo pressionar a arbitragem, que a equipe Simon Dias vem reclamando constantemente. E o árbitro está olhando ali no celular. Eu acredito que sim, é um celular ali na mão dele. É o cartão anotando ali. Anotando ali, porque ele constantemente ali está vendo que o banco de reserva está tumultuando o andamento dessa partida, né? E o arbitragem também deu o cartão amarelo lá para o Vitor, goleiro que Blagarto saiu da sua marcação para vir aqui justamente para o meio do tumulto, né? O Vitor acabou sendo amarelado. Eu acho que já é o quinto cartão amarelo da equipe Simon Dias, né? E o Rogério em nenhum momento tranquila o seu banco de reserva. A gente vê constantemente, até o momento, a arbitragem ali, observando que o banco de reserva é que vem criando o tumulto, né? A equipe Simon Dias deixa de jogar para estar ali tumultuando, principalmente quem está no banco suplente. Esse Eran Chaves está comentando com a gente a etapa complementar do jogo. Lagarto 1, Simon Dias 0, fase de semifinal, galera. O primeiro jogo da semifinal. São 9 da noite, mais 13 minutos. As imagens da Nuvem Esportes, do nosso querido Matheus Amalho. Felipe Carvalho está na máquina, está na nave. Vamos juntos, Nuvem Esportes, nessa noite legal de quinta-feira, 28 de julho. Ginásio de Esportes, Rosendo Ribeiro Filho, ou Ribeirão, aqui na cidade de Lagarto. Duas cidades irmãs, vizinhas, próximos, divisam uma com a outra. Mas aqui no Ginásio do Esporte Rosendo Ribeiro Filho, a pressão é grande porque é fase de semifinal e todo mundo busca uma vaga na grande final do Campeonato Sergipano de Futsal. Temporada 2022. Agora, depois ali de jogar a parte ali do banco da equipe de Simon Dias, agora acredito que tem condições para jogo. Não pode estar reclamando demais. Ali o Milton Santana pede a turma que está fazendo, que está em pé da seleção da equipe desse Simon Dias para ir mais para o canto, né? Tem que manter a calma, tem que manter a calma. Eu sei que é difícil para pedir calma para uma equipe que tem 100% de aproveitamento e agora vê um placar aí que pode marcar uma derrota, né? É sim, é complicado, né? Você está constantemente ali. O que eu estou observando aqui que me chama a atenção, Leandro Brito, é a tranquilidade de Rogério, que o que dá para ver que aqui ele não está se preocupando com a questão de acalmar os seus atletas, né? Ele fica ali conversando com um torcedor do Lagarto e com outro. Mas vamos ao jogo, Leandro. Tá aí, retomando a jogada, depois aí dessa parada, depois de controlar os ânimos, a gorduchinha começa a circular aqui na quadra de Esportes Rosendo Ribeiro Filho, Ginásio de Esportes Rosendo Ribeiro Filho, aqui na cidade de Lagarto, equipe de Simon Dias na bola, agora tomando uma nova posição na quadra, vai chegando ele, Erdivan, na bola centrada, lado esquerdo com ele, Adson na bola, tocou mais na frente, dormiu de toca, recuperou a equipe do Lagarto com ele, o 77 Rafinha, vai chegando, tocando na frente para Levi fazer a finalização, o goleiro
Então Eric foi lá, desfez toda a jogada da equipe do Lagarto. Ainda na bola vai a equipe do Verdão com o Luquinhas. O Verdão vai pressionando, lado esquerdo, vai tentando pressionar lado esquerdo, Luquinhas não conseguiu pressionar pra frente, tocou atrás, Luquinhas ainda nele na bola, botou 11 Thiago, mais na frente sempre ele, Luquinhas, vai marcando 77 Rafinha, chegou Rafinha, Rafinha não conseguiu tocar pra Luquinhas, viu, mas viu viabilidade pelo lado esquerdo, Levi na bola, triblou um, ficou sem espaço, afasta a bola pra linha de fundo, a equipe de Simão Dias, lá um cartão amarelo para Levi, Levi 17 da equipe, Lagarto deve ter dito alguma coisa ali ao Edivan, e a arbitragem também não perdoou, dando aquele cartão amarelo, Irã. É, chegou muito forte ali, né, também, e reclamou, e a arbitragem corretamente amarelou. Tá aí, um abraço para o Alif Melo, um abraço para você também, um abraço também para o Thiago Costa, um abraço para o Ítalo também. Vamos juntos, aqui você acompanha com a gente através da Nuvem Esportes. Um abraço para a turma boa aí do Topa Tudo também. Um abraço para a galera do Topa Tudo Orquestra. Vamos juntos, galera. Nuvem Esportes está com você no YouTube. Curta, comenta e compartilha a nossa transmissão. Seleção de Simão Dias, com ele na bola com o Eduardo. Eduardo na bola. Segundo central, chuta, defende. Legal, Vitor. Goleiro da equipe do Lagarto foi lá, fez uma bonita defesa. Vai a equipe do Lagarto ainda, fazendo o arremesso. Cruza ali que vira a quadra, com a equipe de Simão Dias. Matheus, na conferida do Matheus, vai chegando lá pelo lado esquerdo. Tá marcado o Matheus da equipe de Simão Dias. Agora sim foi afastado para a linha de lateral. Matheus estava na bola, marcado pelo Luquinhas. Luquinhas chegou deixando ele sem espaço. Linha de lateral. Lateral para a equipe de Simão Dias. Com ele, 32, o garotão que ali, o Edivan, vai fazer a cobrança do lateral. Edivan pelo lado esquerdo. A arbitragem ali chega, dando o cartão amarelo para o Foca, 99 do Lagarto. Parece que ele está reclamando demais também, Foca. Não pode reclamar demais. Amarelo para o garotão, que era o Foca 99 da equipe Lagarto, que inclusive está aqui no banco. Não pode. Recebeu lá o cartão amarelo. Não pode reclamar demais, garoto. São 9 da noite, mais 16 minutos. Você conferindo com a gente através da Nuvem Esportes. Lagarto 1, Simão Dias 0. Fase de semifinal do Campeonato Estadual de Futsal, temporada 2022. Aqui 100% aproveitamento da equipe de Simão Dias. O Lagarto fez uma boa e brilhante campanha, se assemelhando à equipe de Simão Dias. Prova disso é que está na fase de semifinal. Vai fazendo a cobrança da lateral, a equipe do Lagarto chutou ali o legal, ele, o Luquinhas da equipe do Verdão, na bola dominada, ala de ataque, vai passando por 2, 3, Luquinhas tentando sair do perigo, afasta para a linha de lateral, sem nenhum perigo, agradece a defensiva da equipe de Simão Dias, vai fazer a cobrança do lateral, ele ainda, o 7, Adson foi lá na bola, vai fazer a cobrança do lateral, Adson esperando a gorduchinha chegar. Deixou mais atrás para Maquinho. Quem vai é o Maquinho. Maquinho vai fazer a cobrança do lateral. Ali ainda conversando o garotão Edivan com o técnico Rogério. O Maquinho está aguardando a autorização. Agora sim, fez ali o toque para Carlos Recife. Carlos Recife tocou para o lado esquerdo com o Eduardo. Eduardo com a bola centrada. Cruza ali que ele vira a quadra. A equipe Simão Dias não conseguiu desenvolver. Deu voltando para Eduardo. Está retrancado. Lá pelo lado esquerdo, Maquinho recebeu. Maquinho voltou para Eduardo. Eduardo tocou mais na frente com o Carlos Recife. Carlos Recife está na bola dominada. Não quis desenvolver porque estava marcado. Retrancando a equipe de Simão Dias. Trocando passos. Tenta ganhar espaço. Tenta se confirmar na ala de ataque. Vai pressionando aqui com ele o Eduardo. Eduardo estava marcado por 2, não quis perder. Voltou ainda Carlos Recife. Carlos Recife, Eduardo. Agora sim, mais na frente para Matheus. Matheus estava marcado. Rafinha afasta a bola pela linha de lateral para a equipe do Lagarto. E você conferindo com a gente. Um abraço à turma boa que está acompanhando a gente através da Nuvem Esportes. As imagens do nosso Matheus Ramalho e do Felipe Carvalho também com a gente. Aqui você confere tudo conosco. São jogados 24 minutos no cronômetro direto da etapa complementar. O Aleph Melo, um abraço para você. O Aleph Melo diz: topa tudo, a melhor do Baixo São Francisco. Sandra Gonçalves, um abraço para você também, Sandra. Olha lá, a equipe do Lagarto vai chegando na pressão do Rafinha, tocando mais atrás com ele, Thiago. Thiago olhando mais para frente, arribou a cabeça, não viu que dava para ele. Chegou para Rafinha, na finalização do Levi. Levi sempre na frente, chutou errado. Recuperou a equipe de Simão Dias no posse de bola, vai Matheus. Foi puxado, a arbitragem vai marcar, falta! Quando Maiquinho, 9 da equipe de Simão Dias, cruzava a linha, que vira a quadra, ganhando espaço no campo de ataque. Acabou puxando ali o Rafinha, o Maiquinho da equipe do Simão Dias, marcando a falta. Também não pode, hein, Irã? É, uma jogada rápida aqui do Lagarto, perdeu o contra-ataque e em seguida, né, o Maiquinho da equipe Simão Dias saindo com velocidade, o Rafinha segurou ali constantemente, matou a jogada e foi amarelado.
Um abraço pra galera no povoado da Lagatiço. Olívio Pereira tá com a gente, um abraço. O Abraão Calazans manda um abraço pra você, viu, Irã? O Abraão Calazans. É, o Abraão é o filho do nosso saudoso Beleu Preto, que foi goleiro do Lagarto Esporte Clube e também passou muitas equipes aqui do futebol sergipano. Uma boa noite a você aí, Abraão. Alô, Aleph Melo, ô Explosão, estamos juntos, galera, através da Nuvem Esportes. É pressão aqui no Ginásio Esportes do Ribeirão. As imagens da Nuvem Esportes, curta, comente e compartilhe. É futebol da bola pesada. É bonito de se ver duas grandes equipes dentro da quadra, das quatro linhas da quadra. Vai tocando legal ali a equipe de Simão Dias. Com ele, o garotão que era Carlos Recife. Carlos Recife tocou errado, dormiu e toca. Luquinhas melhor, deu aquela driblada legal, acabou botando pra linha de lateral, garoto. Cartão amarelo para o Luquinhas, meu amigo. Não está no gibi a quantidade de cartão amarelo nesse jogo. Nem contra o Itapuranga, hein? O que a gente dá para ver agora é que os cartões que seria para a equipe Simão Dias agora está constantemente para a equipe. Está invertendo, né? Está invertendo agora, né? E isso acaba prejudicando algum atleta daqui a pouco aqui, viu, Leandro? É verdade, tem que manter o equilíbrio. A equipe do Lagarto que está vencendo e manter o equilíbrio. A equipe de Simão Dias que tem 100% de aproveitamento na competição. São duas grandes equipes que têm aí um bom histórico durante a competição. A equipe de Simão Dias estava na bola, recuperou. Legal a equipe de Simão Dias. Tá marcado o Carlos Recife. Carlos Recife não tenta desenvolver. Deu um chutinho, Lucas desfez a jogada. Recupera Eduardo da equipe de Simão Dias. Tocou mais na frente do Maiquinho. Maiquinho marcado pelo Tentena. 2-3 marcando o Maiquinho ainda. Conseguiu penetrar legal ali, recebendo o Carlos Recife. Carlos Recife juntou, defendeu Vitor! Goleiro da equipe do Lagarto. Quando ele, o garotão Maiquinho, chutou, Vitor foi lá, colocou ali o peito do pé, botando a bola pra fora. Pressiona a equipe de Simão Dias, que quer fazer o gol do empate. E aqui tá calor, galera. Lá fora tá fazendo frio, mas a pressão tá legal. Tá a equipe de Simão Dias chegando na bola, muito bonito. Com ele, o 36 chegando nele. O Gabriel, a equipe Lagarto recuperou. Vai chegando na recuperação da posse de bola, Luquinhas. Deu voltando para Assis. Assis chegou da equipe Lagarto, cruzou o gramado. Chuta a bola pra fora. Vai pra linha de fundo. Ah, faz o arremesso, Eric. Goleiro da equipe de Simão Dias, que já fez o arremesso. A equipe de Simão Dias tá na área central. Fez o levantamento. Saiu Vitor, goleirão do Lagarto, segurou, fez o toque para Luquinhas. Luquinhas, Cezinha, Luquinhas, na bola, tocou, recuperou no corte de Eduardo. Eduardo fez o drible 1-2, a equipe de Simão Dias tenta pressionar, se aproximando, 36 ele, o garotão que era o Gabriel. Eduardo trabalhou legal, Gabriel, na finalização da equipe de Simão Dias. A defensiva do Verdão chegou cortando tudo, desfazendo a ligação direta. E agora Levi chegou com tudo, dando aquela pressão, aquele chega pra lá no Maiquinho, 9 da equipe de Simão Dias. E a arbitragem não vai perdoar. Mais uma vez aquela pressão legal. E aí o Lagarto vai colocando também a sua vantagem em risco, hein, Irã? É, com certeza, né? Poderia até amarelar, né, o atleta da equipe Lagarto, camiseta número 17. Mas aí a arbitragem, como viu que era tiro livre direto, e aí esqueceu o amarelo, mas o Lagarto pode tomar o seu primeiro gol aqui, né, e empatar a jogada e sair complicado, porque agora qualquer falta é tiro livre direto, né, e o Lagarto pode sair prejudicado nesse final de segunda etapa aqui no Ginásio do Ribeirão, meu caro Leandro Brito. É verdade sim, Irã Chaves, você está conferindo com a gente. Olha lá, a equipe da seleção de Simão Dias vai fazer a cobrança da falta perigosa. Tá ali, ele se aproximando da gorduchinha, o Gabriel. Gabriel, 36 da equipe de Simão Dias. Deixou ali para ele, Edivan. Edivan, 31 da equipe de Simão Dias. Vai fazer a cobrança da falta, arbitragem, vai se prepara para autorizar a arbitragem. Tá na bola 2, vai ali se movimentando ele, Edivan. Edivan chutou legal, bateu no peito do Vitor. Hora do contra-golpe da equipe de Simão Dias. Grande defesa fez o garotão Vitor da equipe do Lagarto. Pressiona o garotão Vitor. O goleirão da equipe Lagarto tem garrafa para vender. E ele agora pede para a galera agitar. Faz a festa, a torcida do Verdão aqui no Ribeirão. Pega a fala aqui dentro, a galera faz a festa. É bonito de se ver a paixão nacional. Vai fazendo ali legal no fim do espetáculo da parada técnica. A equipe do Lagarto da parada técnica. É para você ver, Leandro Brito, uma falta no meio da quadra, sem perigo nenhuma para a equipe do Lagarto.
né? E uma infantilidade do camisa 17 da equipe Lagarto quase prejudica, né, todo o trabalho durante essa partida aqui no ginásio Ribeirão. Mas o Vitor, goleiro do Lagarto, está numa noite feliz e fez uma defesa brilhante. E aí a torcida agora grita pelo seu nome, Lagarto, pede tempo. O Jorge acalma a sua equipe, que não pode fazer mais falta para não ser tiro livre direto. E o Lagarto não tomar o gol agora nessa reta de segundo tempo. Teiron Chaves, um abraço para a galera boa que está acompanhando a gente, o Robson Santana. Para cima, Verdão, diz o Robson Santos Ferreira. A Sandra Gonçalves, estamos na torcida. Guimel, Regina Gonçalves também acompanhando em Fernando Pedrosa, Rio Grande do Norte. Um abraço para Olívio Pereira também. Marcelo Rezende, abraço para a galera em Gararu. A galera em Gararu, um abraço para vocês que estão ligados nesse jogo. Onda Azul, meu amor, escreve Marcelo Rezende. Um abraço para você, Jailton Silva. Alô, Jailton Silva, um abraço pra você. Olha a equipe desse Mondeiro na pressão, legal. Toca errado o garotão ali, ele na pressão do Gabriel. Gabriel chegava na bola, ia tocar para o garotão Eduardo, que dormiu de touca. Agradeceu a defensiva da equipe do Lagarto. A torcida do Verdão faz a festa aqui no Ginásio de Esportes do Ribeirão. 9:27. Goleirão Vitor da equipe do Lagarto está no chão. Vai fazer a cobrança ali do lateral, a equipe de Simão Dias, com ele, 36, que é o Gabriel. Abraço ainda ali para o Jailton Silva, o Ed Santos, abraço também. Vamos juntos. Essa turma é boa. Rodrigo da Silva também, um abraço para Rodrigo da Silva. A turma no comentário é legal. 32 minutos, de bola rolando na etapa complementar. No cronômetro direto, tentava dar voltando ali ele, na recuperação de Gabriel. Tocou errado, valeu aí. Tentava pressionar, vale tudo. A bola passando para a linha de fundo. Agradece o goleirão Vitor, que vai fazer ali o arremesso. Arremessou, bateu no peito ali do Foca. Foca tentava sair, a arbitragem manda seguir. Olha a Cezinha, chuta, defende o goleirão Eric da equipe de Simão Dias. Quando chegava ali o Cezinha, 12 da equipe Lagarto, bateu de perna direita. O garotão Eric botou ali a mão, afastando para a linha de fundo. Linha de fundo é escanteio. Na cobrança vai Assis, a equipe do Lagarto, pelo lado esquerdo. Assis na cobrança da falta, vai fazer a cobrança da falta ali. Assis fez a cobrança, tocou para Cezinha, bateu ali no 36, o garotão Gabriel. A bola passando para a linha de lateral, ó. Lateral para a equipe do Lagarto. Assis está indo lá fazer a cobrança do lateral, perto do escanteio. Experiente Assis, camisa 3 da equipe do Lagarto, vai fazer a cobrança do lateral pelo lado esquerdo. Fez agora sim ele, na batida do Cezinha por cima do travessão. Ali o tempo técnico. Irã, eu não consigo ver aqui plenamente lá a tabuleta da arbitragem, mas parece. É a quarta falta da equipe de Simão Dias, e Lagarto já fez a sexta falta, né? Porque a próxima agora, daqui para frente, até o final, é tiro livre direto. Então Lagarto, Jorge tem que forçar uma falta aí também, né? Para quem sabe o Lagarto conseguir seu segundo gol nesse tiro livre direto. Tá aí, lá na quadra de jogo, além do time do técnico Jorge Luiz e do Rogério, tá também o nosso Matheus Ramalho. E aqui no controle da máquina, o nosso Felipe Carvalho, a turma boa que faz a Nuvem Esportes. Tamo juntos, galera. Em nome da PetBay, melhor casa de apostas do Brasil, está com o Verdão, está com o Campeonato Sergipano de Futsal 2022, através da Nuvem Esportes. Chegava lá ele, o garotão Gabriel. Gabriel na marcação da equipe do Lagarto, fez a defesa legal, Foca, afastando para a linha de lateral, ó. Vai fazer a recuperação da linha de lateral, Eduardo na bola centrada, vai fazer assim, tocou, recuperou para Maiquinho. A seleção de Simão Dias vai trocando passos, lá recebendo o Deivinho, chegou agora, vamos lá Deivinho que não cantou, é jogador esse daí, vamos lá, voltando ali para ele, para Eduardo, Deivinho tocou na frente, recebeu Gustavo voltou para Devinho, a equipe do Simão Dias vai se sentindo segura para se aproximar no campo de ataque. Tocou ali, recebeu o Maiquinho, fez aquele lançamento na barreira humana, bateu do Rafinha, a bola passou para a linha de lateral. A equipe do Simão Dias tem pressa, na cobrança lateral Devinho, voltou mais atrás com o Eduardo. Eduardo tocou na frente para o garotão Maiquinho, recuperou a equipe do Lagarto, perdeu, agora sim, na frente de Eduardo. Eduardo vai chamando seus companheiros, tenta pressionar a equipe de Simão Dias. Devinho tocou na frente para matar de peito ali o Gabriel.
Gabriel, que chuta a bola para linha de lateral. Lateral para a equipe do Lagarto. Na cobrança do lateral vai Cezinha, camisa 12 do Verdão. É a equipe do Lagarto. No marcador, o Lagarto tem o Simão Dias. Não tem nada. É fase de semifinal, galera. Vale vaga na final. O segundo jogo acontece na cidade de Simão Dias. Cidade de Simão Dias, cidade vizinha aqui de Lagarto, cidade irmã, cidade da nossa região. Aqui, Ginásio de Esportes, Rosendo Ribeiro Filho, pegando fogo, a torcida faz a festa. Vai pra cima o Verdão tentando ampliar o marcador. A equipe de Simão Dias corre atrás do prejuízo. A equipe de Simão Dias tem 100% de aproveitamento, mas chegou na fase de semifinal, é uma nova história. Olha aí, galera, na pressão legal ali do garotão Eduardo. Eduardo na bola, tocou ali para o garotão 18, Gustavo. Gustavo Eduardo. Eduardo tocou, Foca tentava recuperar, recuperou Cezinha. Dois, três passos para frente, tem pressa Cezinha. É, na posse de bola, roubou ali ele, o 18, o garotão que era o Bruninho, botou na bola para fora. Não, ainda não saiu. Tá para a equipe do Lagarto. Foca, Assis. Assis vai voltando, se retrancando na área defensiva. Vitor tocou, arremessou a bola para a linha de fundo, sem nenhum perigo. A bola agradecendo lá. A defensiva da equipe de Simão Dias. Vai sair na posse de bola o garotão, que é Eric, goleiro da equipe de Simão Dias. Fez o lançamento, recebeu na ponta do pé o garotão, que era o Levi. 77 da equipe do Lagarto, ele, o Cezinha. Tocou, voltou para Assis. Assis deixou para o garotão Vitor. Vitor fez aquele lançamento muito alto, Foca disso. Aí não era para mim. Não tinha como subir para receber essa daí. Eric na bola. Fez o lançamento, bola curtinha, recebeu o garotão Maiquinho. Maiquinho estava dominado, todo mundo para frente, se aproxima. Dois, três, vai para frente, vai conhecendo a gorduchinha. Olha lá, penetrou legal, chutou, bateu na barreira urbana, foi para a linha de lateral. Ó. Pressiona a equipe de Simão Dias, tenta ganhar espaço na área de ataque. Na pressão ali foi o Foca botando a linha para a bola para a linha de lateral. Ó. Lateral para a equipe do Lagarto com Assis. Assis tocou para ele, o 17 do Lagarto Levi. Olha lá o garotão Vitor. O Vitor foi derrubado. O Vitor, goleando aqui, Lagarto fazendo atividade do goleiro Linha, foi derrubado ali pelo Gabriel, que deu aquele toquinho de lado. Cinco faltas agora, né? É, a quinta falta, né? É, a falta ali do goleiro da equipe Simão Dias. Na verdade, o goleiro Lagarto ia saindo aqui no contra-ataque, fez o goleiro Linha aqui, e aí, da próxima agora é aberta. A gente quer corrigir aqui, que na verdade era a quinta falta agora. Agora, por diante, sim, que é tiro livre direto. Esse é Irã Chaves, 38 minutos no cronômetro direto na etapa complementar. E o Verdão faz a festa aqui no Ribeirão. A equipe de Simão Dias vai se recuperando com ele, Eduardo. Tocou, recebeu ali Gustavo no trocadilho, recuperou o Verdão. Vai chegando, chamando para se aproximar. 77 Rafinha, tocou para Cezinha. Cezinha tá marcado por dois, tentava penetrar legal, não conseguiu. Recuperou Tentena. Olha lá o Tentena, vai levantando a cabeça, se aproximando da área defensiva, se trancando como pode. Lagarto recuperou Vitor. Fez um arremesso pra ninguém. A bola muito alta, passando pra linha de lateral. Ó, pra linha de lateral para a equipe de Simão Dias. Vai chegando o Devinho. Devinho pede pra fazer a cobrança do lateral. Chegou lá, perto da linha que vira a quadra. Tocou pra ele, Eduardo. Fez o lançamento mais na frente com o 18 Gustavo. Gustavo voltou para Eduardo. Eduardo, Devinho. Devinho, Eduardo. É o trocadilho. Devinho, Eduardo. Devinho na bola, tocou na frente para ele. O 9 da equipe do Lagarto, Maquinho. Maquinho não gostou. Recuperou! Simão Dias estava desguarnecido. Cezinha na ala defensiva de longe, ele furou o bloqueio, chutou, a gorduchinha foi livre, leve, solta e balançou o barbante. E agora o Lagarto tem dois, Simão Dias não tem nada, e a turma faz a festa aqui no Ribeirão, Irã Chaves. Verdade, verdade, a equipe Simão Dias do Rogério saiu com o goleiro Lima, e aí no meio do centro, Lagarto roubou essa bola e fez aí o seu segundo gol, que é a torcida. Acabou. Tá aí, fim de papo aqui no Ribeirão. As imagens é do nosso Matheus Ramalho. Lá no início da confusão, tem que chamar a galera aí pra fazer. Opa, aí não pode, aí não pode. Essa turma
tem que chegar lá a turma do policiamento, a turma do chega disso, do deixa disso, não pode iniciar aí fazer um início de confusão. É, não dá, tem que chegar lá, controla a galera aí, não dá, não pode, não pode, não pode. Lá o Rogério também pedindo calma, arbitragem no meio disso tudo, chegou o policiamento também, né, chegou lá o policiamento. É, não pode. Isso aí, é complicado, né? É complicado porque final de jogo, o jogador do Lagarto ali quis comemorar, né? De uma maneira também que a equipe Simão Dias não gostou. E acabou murro pra lá, murro pra cá. A arbitragem observou, com certeza vai tomar as providências, né? Rogério também, que não é besta. Aí constantemente, Rogério, eu acredito que ele está dando uma de santo aqui, mas lá não vai ser fácil, né? Essa equipe de Simão Dias já mostrou que é tumultuadora, né? Veio para aqui para jogar, mas também constantemente arrumaram muito problema aqui no banco de suplente e agora também no final, né? Eu acho que isso não é legal, mas a gente vê ali o presidente Léo do Creu tirando seus atletas. O pessoal também de Simão Dias já estão saindo na bronca, claro. Agora é ver o que é a arbitragem. Expulsou ali alguém. Parece que é o Assis e o Wilson. É o Assis, viu? O Assis. E eu acho que é o goleiro da equipe de Simão Dias, viu? Vamos observar. O Iago também tomando a frente ali. Muita reclamação, né? Mas a gente vai buscar essas informações, né, para ver o que a gente pode comentar aqui. Eu sei que ele puxou o cartão vermelho ali e aplicou para o Assis, atleta do Lagarto, e na minha visão aqui, para o goleiro Thiago. Não é o Thiago, não, é o Thiago. O Eric. É o Eric, da equipe Simão Dias. Mas eu não tenho certeza. Para Assis, deu para ver que foi vermelho, né? Foi nítido, né? Pode ser também, né? Vamos aguardar, né, Brito? Verdade, tá aí o nosso Irã Chaves. A equipe de Simão Dias amarga a sua primeira derrota em toda a competição na fase de semifinais aqui no Júnior de Esportes do Ribeiro Filho. Lembrando que o último jogo da fase de semifinal acontece lá em Simão Dias. É verdade, né, Brito? Como a gente iniciou aqui a jornada, a gente... Quem? Eduardo e Foca, O Eduardo e o Foca. E o Foca foram expulsos. Então, o árbitro observou esse tumultuador e aí acabou aí prejudicando ambas as equipes. Ó, e Francisco também, preparador físico também, nesse momento foi expulso. Então, muita gente aí vai entrar na súmula, né? A gente não esperava isso. O torcedor do Lagarto não arreda o pé aqui do ginásio. Torcedor estão se saindo, mas muita gente aqui ainda continua, porque a gente vê ali o Francisco constantemente reclamando, né? Já tomou vermelho e vai ter mais gente aí, né? Vai ter mais gente aí. O torcedor não queria ir, a gente queria ver, né, o nosso telespectador que acompanha pelo YouTube, queria ver um jogaço de futsal, né? Duas as equipes boas representando o campeonato sergipano, mas infelizmente a equipe Simão Dias tumultuou aqui, principalmente o banco de reserva. Claro que no final aí algum atleta do Lagarto quis comemorar, né, provocar, e aí atingiu toda a equipe da equipe Simão Dias, que estava perdendo por 2-0, e acabou esse tumulto até o momento aí, e prejudicou a equipe do Lagarto e a equipe Simão Dias, porque estão ambos atletas expulsos. E o Lagarto, que não tem nada a ver, 2-0, sai no jogo de volta na próxima quinta-feira. Tá aí, Irã Chaves, o Foca 99 da equipe do Lagarto, Eduardo 30 da equipe de Simão Dias, penalizado então aí nesse final de jogo bastante tumultuado, não era o esperado, tendo em vista que o Lagarto conseguiu essa vantagem nesse primeiro jogo. O segundo jogo acontece em Simão Dias, então precisa manter o mesmo feito. Então é preciso manter todo um equilíbrio. E olhe que os cartões vermelhos surgiram justamente depois do jogo ter terminado. Então, jogo terminado, o lugar é vestiário, é caminho de vestiário, não é fazer esse tumulto todo. Até porque a arbitragem não vai
mudar nada daquilo que transcorreu durante todo o jogo. O que vale são os dois gols marcados pela equipe do Lagarto, e o Simão Dias não conseguiu marcar nada, não conseguiu pontuar. O placar final e o resultado que não se dá para mexer é o placar do jogo, 2-0, ponto. Agora a equipe de Simão Dias manteve o equilíbrio de toda a competição para em casa tirar essa vantagem, e a equipe do Lagarto manter do mesmo jeito. Irã, muito obrigado, viu? Obrigado você, obrigado a toda a equipe de profissional da Nuvens Esporte. E é como você falou, jogo terminado, atleta no vestiário. Agora, para eu encerrar minha participação, o presidente Léo e toda a sua comissão técnica tem que tomar cuidado nesse jogo de volta. Claro que lá a gente vai ver uma equipe de Simão Dias que vai pressionar, como também o seu torcedor. Eu acho que tem que tomar providência a Federação Sergipana de Futsal para ver a questão de segurança. A equipe daqui da Lagarto também levar o seu próprio segurança particular, né, para acalmar, que não vai ser fácil esse jogo de volta lá na quinta-feira. Então eu encerro aqui meus trabalhos, mais uma vez agradecer o trabalho de todos os profissionais aqui, da equipe, na técnica, o nosso que estava lá na pista também, nossa câmara, né, o nosso câmara lá, Amado. O Matheus. Isso, o Matheus Amado. O Matheus Amado, né, que estava lá. E também a você, Leandro Brito, que foi uma grande jornada aqui, grande transmissão aqui no ginásio Rosendo Ribeiro Filho. E vamos aguardar aí, quem sabe aí, a final do Campeonato Lagarto aí. Uma boa noite a todos. Verdade, abraçar o Matheus Amalho e também o Felipe Carvalho. Obrigado a você que acompanha a nossa transmissão. Obrigado a todos. Você acompanha o futebol da bola pesada. É aqui na Nuvem Esportes. Curta, comente e compartilhe. Ative o sininho. Seja um seguidor nosso aí no YouTube. Todas as vezes que tiver transmissão, você já sabe que é aqui com a Nuvem Esportes. Um abraço a todos.